Ai. Vamos lá do outro de flight, simulator, galera. Eita, bicho. Vai qualquer de jogo. Agora é milionário, né? Agora é milionáriozinho. Ah. 1.750, agora somos milionários no GamerScore. Ih, tá possível conectar a internet? Que é com isso? Legendas. Obrigado, legenda, né? Animações no menu, cor principal. Opacidade do plano de fundo. Aí, próximo verificando atualizações. É com isso? É com isso? Esse é o tal do Joe? Beleza, irmão. Beleza, irmãos. Verificando as atualizações. Porra, mas 3 horas pra atualizar essa bosta aqui, porra. Tá atualizando o jumbo, porra. Olha que barulho. Olha que barulho. Ah, bom, que barulho, meu. Barulho. Ah, Benicio, salve, salve. É esse o tal do Benicio Cap, pô. Ah, porra, atualizando 3 horas que eu tô sentado, tô com a bunda quadrada de tanto atualizando essa bola, velho. Verificando atualizações. É, verifica meu toba. Esse aqui é uma live do nosso Verification Actualization Simulator, né? É o jogo que simula atualizações e verificações. É, então. Aprenda como fazer um simulador de verificação aqui. O canal do Diego, pau. O microfone tá bamba. É com esse? Esse é o tal do microfone? Esse é o tal do microfone.
Agora virou verificativo. Atenção, comandante. Aqui é o comandante Diego Paulo. Esperamos que tenha um ótimo voo. Que tome um café e ganhe um beijinho da aeromoça. Obrigado por voar pela companhia aérea Tropa Beleza Família Beleza Irmão. Seja todo mundo bem-vindo. Flight Simulator, aterrissando agora no Xbox. Ó. Mapa do mundo detalhado, voos de descoberta. Água, sertão, montanha. Pouso em qualquer lugar. Beleza. Streaming de dados de satélite, recomendado pela melhor internet. Sem streaming do mundo. Com a hora condição de internet lenta, você ainda observa a condição constante para a autenticação. Vamos com isso, temos 300 MB de download, 300 de upload. Vamos botar para carcar no negócio aqui. É isso aí. Vamos botar para carcar. Vamos botar aqui. Se você tiver alguma restrição de dados, pode limitar a velocidade de consumo de dados agora. Ou fazer isso mais tarde nas opções gerais. É possível que a Microsoft Simulator faça streaming de dados em serviço em tempo real, como streaming do mundo, clima em tempo real, tráfego aéreo em tempo real. Beleza, normal. Qual é aqui que tem orgia na cabine? Daqui a pouco. Vamos ver se a aeromoça foi boa, se foi aquele, né? Porque às vezes pode ser, né? Pode ser um, né? Vai saber. Vamos ver. Sistema da aeronave. Difícil. Mentira, vai no fácil. Falhas e dano. Fácil, beleza. Todas as assistências. Pra quem é novo na simulação de voo, quer aprender o básico. Beleza, irmão. Meio termo, para aqueles que querem uma experiência mais feliz. Vamos começar pelo mais facilzinho, né? Vamos começar pelo modo zangado. Que depois, né? Para aqueles que você tem vontade, se você desejar uma experiência mais atriz. Beleza. Aplicar e salvar. Beleza, irmão. Nossa, mas de novo esse renunciarão tem puta que aparelho. Fé, foco, fé. Fé e cachaça. É isso aí, é nóis. Fé, foco e cachaça. Mas na fé. Uns fé demais, outros fé de menos, né? Cada um com a sua fé. Eu, às vezes, tenho uns que fé de menos, outros fé demais, né? Cada um com a sua fé. Era uma vez um gordinho que queria voar, mas o jogo ele ficava só em atualizar e nada de jogar. Poder dar um cagão, até eu dar um cagão já carregou o jogo. Ai, mas do meu ódio. Cadê a danada? Olha a danada aqui, ó. Perfil? Perfil, meu hangar, gerenciador de conteúdo, meu logbook. Beleza, irmão. Vamos ver aqui. Pago, catálogo completo. Aeroflight, blá, blá, blá. Elizu Airport, porra, 54 conto, porra, 54 conto avião, porra, 54 conto, porra, meu Deus, grátis. Opções gerais, opções de assistência, que você precisa? É aquilo que eu já fiz, né? Ah, eu já fiz. Sim. Do flow ao podpar, é isso? Em breve no G, com certeza, mano. Vamos ver qual é a situação aqui. Bem-vindo, desfrute de um voo sem desafios em locais lindos e icônicos. Já derrubou quantos aviões? Nenhuma, só a tua irmã, aquela sem vergonha. Não, tô brincando. Nenhuma ainda, gente. Tá com você negócio, logo mais atualiza do que joga, porra.
Nunca vi avião atualizar tanto, pô. Aprenda habilidades e técnicas fundamentais para voar com um profissional. Vamos de descoberto, vamos ver de descoberto. Vamos ver o que tem descoberto. É Monte Everest, Gizé, bora, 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 bora. Diego Palma entrou para o estado de Lâmica. Vou mirar no prédio lá. Eu sou um homem bomba no tamanho, né? Então, Nápoles. Rio de Janeiro. Nova York. Atualizou esse mundo. Monte Fuji, São Francisco. Parque Nacional do Yosemite. Parque do Vercruz e dos Reins, França. Olha no meio desse mundo. Porto Eiffel, Fort William, Londres. Copenhagen. Ilhas Lofoten. Dá pra ver sua casa? Eu vou andar na minha voz. Eu vou pegar o avião e vou cair em cima da minha casa. Eu sei quando é que entra na minha casa, entra na minha vida, México, México. Vai transportar drogas pros islâmicos? Não, eu sou. Normalmente tem uns aviãozinhos, né? Que é os caras lá do tráfico, aviãozinho. Eu vou ser o Jumbinho do Pablo Escobar. Você vai me apelidar de Jumbinho do Pablo Escobar. É você que. Eu sou o Jumbinho, né? Você acha que é pouca bosta? Vamos no Bora Bora, eu gosto de praia, vamos no Bora Bora. Bora Bora de praia. Bora Bora, aéreo 900 pés, chegada, pista, condições de voo. Bora Bora, um pequeno grupo de ilhas polonesas. Ah, foda-se, ninguém quer saber de polonesa. Polonesa, a única coisa boa na polonesa é aquelas massagens tailandesas. Sabe aquelas massagens tailandesas? Aquela que sobe e desce, aquela. Aquela não, essa. Essas que é boa. Eixo do leme do direcional esquerdo. Pô, eu sou expert em avião, rapaz. Joguei muito Ace Combat 3 no PlayStation, rapaz. Você acha que eu não sei dirigir um avião? Pô. Profundor. O que é um profundor? Pronto para voar, ó. Você acha que é pouca bosta? Ó. Eu nem entro nesse avião. Eu nem caibo nesse avião, rapaz. Quando eu tava nesse avião, tem que tirar 3 janelas pra conseguir andar nesse avião. Vai. Velocidade de cruzeiro 120 kts, porra, tranquilo. Altitude máxima 14 mil pés, combustível limitado. Agora eu gostei, limitado. Agora eu gostei, limitado. É só arrancar o teto, exatamente, arrancar o teto. Então, volta pra voar? Volta pra voar, ó. Ô, oh, sabe aí. Sabe aí. Aqui. Pô, tô desnivelado, né? A gente tá vendo aí, ó. Tá desnivelado, né? Vai cair, pô. Desnivelado aí, cara. Olha o que bonito. O jogo tá bonito, hein? O jogo tá bonito. É que vocês estão vendo em 1080p, né? Por causa da transmissão. Mas eu aqui, nossa, tá em 1080p também. Não muda porra nenhuma. Mas tá bonito o jogo. Olha o aeroporto aqui. Ah, você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Olha lá. Bonito igual o streamer? Nem tanto também. Também não força amizade, né? Não foi. Aeroporto multi, mas isso aqui pousa na água. Isso aqui eu não posso nem pousar. Isso aqui é pra pousar na água. Vamos lá no Fanui lá. O streamer está me ignorando. Tô nada, viu? É que eu não consigo ler aquela risada sua lá, que você mandou lá um rá, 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 rá. Parece um cachorro lá desse uau, rá, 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 rá. Eu não sei se é. Que nem o V-Box mandou racho, ruxa, racho, ruxa, racho, racho. Isso é grego, isso aí. Não exagera. Não exagera, tá vendo? Daqui pra cima, só pra baixo. Pô, grande recurso, valeu pelos bits, viu? Olha, obrigado pelos bits, Luciano. Faz um 360. Calma aí, irmão. Vamos pegar primeiro. Eu tô amaciando o avião. Estou amaciando o avião. Vou dar no meio daquela pedra, isso sim. Ó, por dentro aqui, ó. Tá bonitinho aqui. Ó. Tem ninguém? Não tem nem banco. Roubaram os bancos daqui. Amaciando o avião, claro. Quando você compra um carro novo, você não tem que amaciar as margens, tem que tá meio duro ali, pá. É que nem na moreninha nova, tem que ir amaciando, vai amaciando. Já pousou no rio? Não, acabei de jogar. Primeiro aqui é esse aqui, ó. Fazer igual uma mona, daqui a pouco eu vou dar no morro ali, na cantareira ali.
Roubaram os bancos do avião, ó. Cadê os... Roubaram, né? Cadê o detrás ali? Roubaram os bancos. Tá vendo? Vou ter que subir. Não posso subir muito, senão daqui a pouco dá stall no negócio aqui. Pra quem não sabe stall, eu não sei explicar também, mas dá stall, é isso que acontece. O problema é a moreninha tá amaciada. Não posso subir muito, senão dá stall aqui. Não vai dar aqui. Ó, stall. Entrou stall, viu? Entrou stall, não pode stall, viu? Stall não pode. Ó, eu tenho muitas épocas, eu tenho muita experiência de voo no GTA, rapaz. Isso aqui devia contar pra isso aqui. Já que aumenta a velocidade dessa bosta aqui. Ah, aqui é outro botão. Não, aqui não. Eu queria melhorar a velocidade aqui da. Pô, sai mosquito suicida aqui, cara. Ventando no nariz do cara. Sai aqui, mosquito. Entra dentro do olho do cara, mosquito. Tem um treino que você precisa fazer. Provavelmente um monte de treino, não só esse. Treino com menos sim nesse jogo. Já pelo. Ai, sai mosquito daqui, pelo amor de Deus. Eu tô pilotando avião aqui, o mosquito é o... Né? O mosquito da Alcaia vai entrando no nariz, suicida o mosquito. Ele vem voando, ele... Bum, entra no nariz do cara. Esse mosquito aí não faz tutorial na Ásia aqui, não. Esse aqui é o... Esse é o mosquito das FARC. Deixa eu aumentar o volume aqui. Ô, oh, Chorosa! Ah, ela quer que pose na água, isso? O jogo tá bonito, hein? Ah, cara, eu ia clipar o mosquito. Que clipar o mosquito como? É só clicar, né? Só que eu acho que tem que ser no mínimo 3 meses de pra seguir, né? Tem que seguir no mínimo 3 meses pra clipar. Ó, stall de novo. Vamos pousar na água, então. Vamos pousar na água. Cansei já. Eu não vou pra cima do morro. Vai sobrevoar o Beira Rio. Nós vamos pra jogar uma bomba, né? Lá dos Colorado, que tiver jogo lá. Só vamos pra jogar uma bomba. Vamos pousar água? Será que eu consigo pousar água? Vira aí, ó, abençado! Aí, ó. Que efeito sonoro, hein? Ó! Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Pô, como eu posei muito bem, rapaz! Viu, rapaz? Posei muito bem! Posei... Já tô vendo que o Diego não vai jogar esse jogo por 2 horas. Vou fazer um mijão nessa bosta aqui. Vou fazer um mijão nessa bosta aqui, você acha que... Ah, você viu como é que são um pouso bonito? Ah, me chama de Chapecoense que eu fiz certo. Ah, mentira. Oi. Essa mulher falando pra caramba. Pois é, sempre tem uma falando pra caramba. A irmã do Diego tava lavando roupa ali na hora. Tá verde a água. Eita, bicho. Será que ela solta só o Barroso, né? Tava sem freio, né? Quando... Freio pra quê? Freio para os fracos. Freio para os fracos. Belo pouso, viu? Aprende. Aprende. Aprende comigo, que eu não vou dar outra aula disso aí, hein? Não vou dar outra aula disso aí. Manuseio básico, os passos básicos para pilotar uma aeronave. Será que eu preciso? Será que eu preciso? Eu acho que eu não preciso. Eu acho que eu não preciso disso aqui. Decolagem e pouso. Isso aqui eu não preciso, rapaz. É capaz que eu preciso de decolagem e pouso. Eu acho que capaz que eu vou precisar. Ai, pouso perfeito desse. Treinamento de avião comercial. Ai, que zumbinho. Vamos no museu básico. Vamos ver o que é.
Manuseio básico. Introdução, lavar o avião é a primeira coisa. Primeira introdução, começa com controle básico e câmeras. Primeiramente, vamos lavar o avião aqui. Tem que passar um óleo, uma silver tape no avião aqui. Vamos mais uma nota. Deixa eu voar de descoberta. Vamos nota de descoberta que eu gostei. Vamos agora no cu do mundo aqui, Nápoles. Aqui é um cuzinho aqui, né? Cu do mundo aqui. Rio de Janeiro. Isso aqui provavelmente tem que baixar isso aqui, né? Atualização de mundo tem que baixar. Vamos em Nova York. Avião comercial contra a banda. É do Pablo Escobar. Vamos com o Pablo Escobar. Levar droga pros States, pro Tio Sam, pra terra do Tio Sam. Cadê Bacachá? Vou fazer o voo por cima da casa dos inscritos. O que você acha? Passar por cima da casa da Tia Carmen, lá em Porto Alegre. Ó! Você acha que é pouca bosta? É, subiu o volante! Subiram o volante! Ah, voltou. Ah, que susto. Que susto que eu vi. Foi porra. Pô, você tá um parque aqui. Será que dá pra parar pra pegar uns Pokémon aqui do Pokémon Go? Será que dá pra parar? Não, não, não faz voo. Assistência de anti-história ativa pela... Ah, agora você tem... Ele não faz do coisa. Ele protege. Olha que da hora, viu? Último cara que fez. Última vez que um cara fez tanta manobra assim lá em Nova York não deu bom, hein? Caiu dois prédios a última vez que o cara fez manobras assim, né? Aeroporto de La Guardia. Duvido dar no meio do prédio. Vamos dar uma volta aqui, depois nós fazemos, né? Vamos ver se acaba a pira aqui no meio do bagulho. Que gordolido e seduzente são seus olhos. Passa do lado do meio do prédio. Passa de lado no meio do prédio. Azar, agora é GTA agora. Eu acho que ele nem fica de lado do TNT, tentei ficar de lado, ó. Ele, daí ele entra em stall, ó. Daí ele meio que arruma por causa do stall. Ele entra meio de. Ó. Stall. Ah, você acha que é pouca bosta aqui? Aqui, ó. Aqui é muito tempo de GTA aqui, rapaz, ó. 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 Você acha que é pouca bosta? Vamos achar o trade center aqui. Daqui a pouco vai vir o só da FAB lá, o da Copa. Aqui. Vamos no meio aqui. Segura. Você acha que é pouca bosta? Agora fudeu. Chama o Bin Laden. Fudeu. Fudeu. Cadê o King Kong agora? Ah, eu entrei bem. Isso aí é outra história, né? Se fizer skin da Chapecoense pra mim, eu baixo pro PC fora. Porque provavelmente eles vão liberar mods mais pra frente isso aqui. Certeza vai ter mods. Mas eles não liberam mods porque isso vai ter cara filha da puta. Que vai botar um negócio da Colômbia, Pablo Escobar, Lacha. Essas coisas, cara. Mas cadê os pedestres e os carros? Cu de freira esse espaço. É exatamente bem pequenininho. Bem suado. Esse Vinícius 53105 eu vi, né? O perdedor de gols. É o pé de gol. Mestre, tomei A de Tropa Família, beleza. Mas é isso aí. Vamos assistir aí. Ainda mais que agora a Twitch cortou os subs, né? Então vocês têm que assistir propaganda aí pra ajudar o gordinho, pô. Agora cortou, agora é R$7,90 um sub agora baixou, agora não vai receber menos.
É, o sub tá igual meu avião, só caindo agora, só caindo. Não sei o que tá caindo mais, é o avião, o sub ou o bigolinho. Tá tudo pra baixo. Ó. Vamos lá visitar as múmias. Jogo mal feito, vou voltar pro PlayStation. É, meus escocheiros. Meu The Last of Us. Meu The Last of Us. Cara, isso até que não é difícil de jogar. Aqui, ó, o ar ele dá uma turbinada no acelerador, né? Ou não, ou foi impressão minha? Qual é o meme do Beleza Irmão? Pô, você não sabe a história do Beleza Irmão? Pô, Beleza Irmão é clássico, né? Eu tava jogando Minecraft aqui, tava eu, acho, o Felipe e o 1 milhão de anos. Eu tava jogando aqui. Daí eu tava construindo os negócios lá, chegou um cara. Chegou um menino, né? Pô, chegando no Minecraft, legal, tá legal essa cidade, e, pá, não sei o quê. Ele, eu jogo Minecraft também. Eu falei, legal. Ele, Daí ele veio assim, pô, gostei da sua live, tô querendo fazer novos amigos. Só que eu tava concentrado no jogo. Daí eu falei, beleza, irmão. Isso aí, os caras... Pegou na hora. Beleza, irmão. Tô, tipo, o Felipe, o Coisa, falou, oh, cagou pro cara. O cara falou que é novos amigos. Isso é beleza, irmão, pra ele. Daí ficou a meia hora ainda. Doguinho! Obrigado pelo sub, Doguinho. Grande Doguinho. Salve, Rafa Med, tranquilo. Olha o Lusco! Grande Lusco, virou sub. Todo mundo surubeiro agora, todo mundo surubeiro. Mas... Os surubeiros do Diegão, né? Muito obrigado aí, valeu Doug, valeu Lusco. Demorei, mas cheguei. É, antes tarde do que nunca. Base aérea do Coseca, que eu consigo pousar naquela bosta, né? Mas eu não sei nem como diminui a velocidade dessa bosta aqui. Como é que diminui a velocidade disso aqui? Eu não sei como diminui. Olha a estrada ali, a freira. Dá pra pousar ali? Nossa, que bosta isso aqui também, as pirâmides. É só as pirâmides e o resto... Todos. B? B diminui? Ah, Bruno, obrigado. Mais um vem rápido trem, beleza, irmão. Vai diminuir a velocidade sem fio e avião no chão. Eu já fiz duas vezes, já. Já fiz duas vezes. E é com isso? Esse é o tal do esse é o tal do streamer com 1 milhão de gamerscore que não sabe desacelerar um avião? É esse o tal do streamer? É esse, tá? Luciano recruta, olha pelos bichos aí, recrutar. Tamo junto. Teve autorização pra voar? Nem pra voar, nem pra fazer sorteio, cara. Putz. Eu fui mandar mensagem pro cara aí, do cara lá pegou e me deu bloqueado. Eu falei, pelo amor de Deus. Pô, tá longe aqui. Opa, vamos encher aqui. Ó o barulho. Vai estragar o motor. Valeu pelo menos, não ficou. Um bits. Onde é que tem mapa nessa voz? Não tem mapa aqui? Não tem. Cadê o pause aí? Deixa eu ver as coquinhas aqui. Clube, cara, atividade, abastece sua qualquer posto de avião dos solos. Desde expulso da comunidade. Fui expulso por falar verduras. Expulso da comunidade. Fecha a live imediatamente. Como expulso? Tem direito de defesa. Estão me atacando no Twitter. Só porque essa comunidade da Xbox é muito tóxica. Viajar nesse avião chupando magra. É uma delícia. Diego vai começar a caçar troféu no PlayStation. É, pelo amor de Deus, caçar troféu aqui lá, pelo amor de Deus. Eu prefiro enfiar um Magno no meu rabo do que jogar PlayStation. Tá aqui parado os PlayStation, hein? Lá, só. Eu tava jogando Flight Simulator. A última vez que eu joguei PlayStation, eu tava fazendo simulador de Flight Simulator, mas era no barulho no PlayStation. Eu ligava ele, abriu o Fortnite, ele fazia.
Eu já tava com o som do Flight Simulator já, eu joguei. Nunca vi isso, pelo amor de Deus. Valeu, Caio, pelo menos. Vira a câmera para ver o piloto. Vamos ver aqui o piloto aí, cara. Não tem piloto nenhum. O piloto sou eu. Aqui, ó. Roubaram aí, ó. Roubaram o resto do avião aqui, ó. O tráfico, levaram as drogas. Grande recruta pelo sub. Obrigado pelo sub. Ó, vi até o Hype Train. Olha o Hype Train. Ó, segunda vez o Hype Train. Outra foi na nave do milhão e agora essa aí, viu? Você acha que é pouca bosta? É muita bosta. Obrigado por recrutar pelo sub. Aí, primeira vez que eu vejo um Hype Train. Então, a live do milhão domingo teve a primeira vez e agora é a segunda. Agora é capaz de ficar mais... Como é que eu vou dizer assim? Ficar mais comum, né? Porque, por exemplo, o sub mais barato, mais gente vai dar sub. Então, acho que vai ser mais comum o Hype Train agora. Né? É muita bosta, cara. Você acha que é pouca bosta? É muita bosta aqui, ó. Olha o Caê, o Lulusco dando os bits. Obrigado pelos bits, rapaziada. Precisamos faturar agora, né, Recruta? Agora o Twitch, antes de voltar e vai reajustar os preços, agora tem que aproveitar pra faturar. É tipo puta que vai sair da zona. Aproveita no último mês pra trabalhar. Se não... Nossa, mas olha, eu já tô tonto aqui, só de tanto que você viu se mexer. Agora tem que mandar brasa, é exatamente. É aquela média de horas ainda tá me fundendo, puta que pariu. Eu tava de férias, cara. Como eu tava de férias, eu fiz muita live. A média foi lá pra cima, cara. E agora... Agora... Olha o copiloto. Você pode sair do voo quando quiser, vai ter de site. Beleza, irmão. Aí, quando eu tava de férias, cara, a média do negócio pra manter o voo foi lá pra cima, cara. Foi lá pra cima. Olha como é definido os caminhões ali embaixo, ó. Fazendo rasante. Agora se lascou. É, então, vai ter que acabar com o voltou do serviço. Vai voltar às aulas agora, dia 12, os rebeldezinhos lá vai voltar. Mas vai lá pra bater neles agora, os rebeldezinhos, os aluninhos do Brasil. Agora fodeu. Tomei no caneco, exato. Literalmente, no caneco. Vai se suicidar, se não. Prefiro morrer do que te perder a vida. Isso, o Chaves. Vamos lá naquele aeroporto lá, ó. Base aérea do Cairo. Vamos ver se o que tem lá agora. Pegar vai ter duas múmias varando lá, tem duas múmias, tá tudo tancando. Será que eu passo embaixo do coisa? Não, não passa aqui, não passa. A estrada, parece a estrada aqui de, que é perto de casa aqui, cara, achei, olha, todo mal feito, o asfalto, olha. Olha os carros aqui, com alta definição, os carros, olha. Esse aqui que é o poderoso. Vou te derrubar, hein, tá no Series X? Não, no Series S, eu tô tomando isso. Nessas séries, aquela mulher deve ter assistido o Bucucu no Pigar. Ela não assistiu ainda. Ela trabalha lá no mesmo horário. Ela mudou pra trabalhar no mesmo horário comigo. Ela não assistiu. Sorte minha que ela não assistiu. Pô, ela queria um anime bom. Eu falei, assiste Boku no Pico. Ela falou, é bom esse anime? Eu falei, nossa, é da hora. Ela falou, ah, vou botar pra baixo e assistir. Eu falei, beleza, depois você me conta como é que faz. O carro entrou na terra, então tava tudo pra dentro ali, rapaz. Você viu? Olha, tem umas casas pra dentro ali. Hã? Aqui onde o Judas perdeu as meias aqui. Nossa, ele perdeu as botas, depois ele perdeu as meias, sabe? Olha os carros no meio do nada, mano! Olha os carros no meio do nada! Ah, não, tem uma piscina. Os carros no meio do nada. Tô fazendo o rally da cara Egito 2014. Faz táxi aéreo, sim, é o Uber Cat. É o gato aéreo de Uber, então é Uber Cat. Uber Catch Airlines. Beleza? Porque aqui, sua viagem é a nossa. Beleza, irmão? Recomendei esse anime hoje pro pessoal do meu trampo. É muito bom, Boku no Pico, Boku no Pico. Vou te pegar. Essa é a galera do avião. É uma tropa família, beleza, irmão? Vou pousar. Tchau. Trocar até de música, vai. Luciano Recruta, 50 bits, muito obrigado, Luciano Recruta. Tá virando o bitzeiro, profissional da Tia Nel aqui. Consegue, a gente consegue pousar? Tem que alinhar aqui, né? Alinha aí, ó, demônio.
A linha é a Shields. Ali é. Ali é, ó. Que dá pra fazer quadradinho de 8? Puta que pariu. Ah, puta que pariu. Eu quis fazer quadradinho de 8, avião. Ah, pelo amor de Deus. Ah, pelo amor de Deus. Qual cara de alguma webcam aqui? Puta que pariu. Até a webcam virou isso aqui. Puta que pariu. Isso não explode só no PlayStation lá, que lá já tá quente, daí tá pegando fogo. Ah, ah, puta que pariu. Isso fazer conta de 8, bagulho. Ah, meu Deus. Mas no principal, acho que eu tenho que ter aulas de avião de pouso e decolagem, eu acho. Eu acho, não tenho certeza. Eu acho. Pô, teve mais um que deu sub aí que não apareceu a mensagem aqui. Se alguém deu sub aí, avisa, porque só aumentou o número agora enquanto eu capotava ali. Alguém deu sub. Normalmente, às vezes, você tem que dar F5 pra aparecer a mensagem e você mandar no chat, assim. Aí aparece o nomezinho certinho lá. Beleza? É quiz? É quiz? Esse é o tal do poderoso? Vamos em outro lugar aqui, vamos ver. Não, pera. Mapa do mundo. Tem um plano de voo, explore o mundo no voo livre. Beleza, vamos. Onde é que eu posso ir aqui? Vamos. Não, eu não quero aqui. Aqui. Opa! Vai, tá de noite! Opa! Vamos aqui. Eu quero na minha cidade aqui. Vou achar a minha cidade aqui. Congonhas, Sorocaba, Campinas, Curitiba, Paranaguá, Ponta Grossa. Joy Pelha, Blumenau. Ó, Bauru, garota! Achei minha cidade aqui. Achei que tá aqui pra parte de Bauru aqui. Tá mais um aqui? Duartina, Garça. Cadê essa outra coisa, Rio Pardo? Cadê? Agudos. Agudos faz cerveja lá, é bom. Já achou o seu endereço aí? Pô, eu vou procurar agora. Mas a terra não era plana? Cadê o realismo? É, me Itapiara. Ah, essa outra coisa, Rio Pardo aqui. Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Carrega. Essa outra coisa, Rio Pardo. O que tem aqui? Aeroporto da Fazenda. Definir partida aqui, beleza. Agora ela vai pra onde? Não tem alguma coisa perto? Caporanga aqui, chega. Alguma coisa pra perto aqui? Tem na... Aqui. Ouriz. Aqui, Ouriz. Aqui, aeroporto de Ouriz. Aqui, isso aí. Definir chegada. Isso aí. Boa, vamos lá. Pés de pista. Pista 34. Vou direto. GPS. Vou. Aerovias de baixa altitude. De baixa altitude, exatamente. Eu quero baixa altitude. Baixa altitude. Já achou a empresa do Magnum por aí? Não, ainda. Vamos fazer a Magnum Airlines. Mas é plana, vai voando pro céu que, e que ele disse que você colidiu. Tem o dom. Ah, é verdade, tem um dom. Por isso que ele bate. Planta só, avião na solta, exatamente. Já posso pedir música. De três capotas. Uma não foi na solta, uma foi na água. Você não vem falar que foi na solta, que uma foi na água, tá? Não vem com essa aí, não. Acho que é pouca bosta? Não, é. Foi na água. Na água. Você pode ir para qualquer lugar do mundo. Vai vir para Santa Cruz. Eu vou sair ali de... Acho que é ali de... Da onde que é? A fazenda... É ali perto... Ah, não sei o nome. Eu sei que eu vou daqui para Ourinhos. É de uma cidade aqui para cima de Santa Cruz ou Ourinhos. Essa... Olha a estrada. Olha. Eu vou passar por cima de Santa Cruz e Ourinhos. Vamos ver aqui, ponto para voar. Se eu conseguir decolar, né? Se eu conseguir decolar. Se eu conseguir decolar, vamos lá. Librei o freio de estacionamento. Tá liberado. Ó, você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? No meio do mato, levando droga. Ah, rapaz, você acha que é pouca bosta? Ó. Quero passar por Santa Cruz do Rio Pardo. Vou passar por Santa Cruz do Rio Pardo. Vou passar por Santa Cruz. Vai dali pra lá. É, dali pra lá. Santa Cruz do Rio Pardo, cara. Vou passar em Santa Cruz do Rio Pardo. Se eu achar minha casa, eu vou me jogar, hein? Mas não garanto que a live vai continuar, né? Se eu me jogar, pode ser que pegue fogo aqui, né? Que piada legal, Diego. Ah, muito engraçado. Ah,
Cadê Santa Cruz do Rio Pardo? Quero ver Santa Cruz do Rio Pardo. Ah, mas aqui não tem combustível, hein? Pra recolher os flacos. Recolher os flacos. Santa Cruz, cadê Santa Cruz do Rio Pardo? Quero ver Santa Cruz do Rio Pardo aqui, pô. Única chance de nós ver. Tá gozadinho hoje, é? Dormi com o Bozo. Suba para 3.500. Beleza, vamos subir para 3.500. Estamos subindo para 3.500 aqui, tio. Calma aí. Estou subindo. Estou tentando subir aqui. Estou subindo agora. Eu acho que me enganaram, hein? Não tô vendo Santa Cruz do Rio Pardo aqui? Eu acho que me enganaram. Cadê? Não tô vendo Santa Cruz do Rio Pardo. Será que ele é Santa Cruz do Rio Pardo? Não. Me enganaram. Não tem Santa Cruz do Rio Pardo aqui. Me engano, fui tapeado. Se você jogar, o estrago é maior que Hiroshima. É, exatamente. Se você estiver dentro do avião, puta que pariu. Onde é que eu vejo o mapa? Dizer que não tem mapa? Não tem mapa. Mas você não joga a câmera na cabine, né? Isso aqui é... Quero ver cabine. Cadê essa coisa do Rio Pardo? Não tem essa coisa do Rio Pardo. Cadê essa coisa do Rio Pardo? Era pra estar por aqui. Será que é ali essa coisa do Rio Pardo? Cadê essa coisa do Rio Pardo? É só achar a fumacinha ou achar a casa do Gustavo aqui. A pipa do vovô não sobe mais. Nem o avião sobe, Tony. Nem o avião mais sobe. Ó, tinha um morador ali perdido, né? O fazendeiro aqui, o cara da Special Dog. Ele tá morando ali. Não tem como você abrir o mapa aí no meio do voo? Então, eu acho que não tem mapa, né? O mapa que mostra é a miniatura. Explica no Select pra vocês. Não aparece. Não tem. Já apertei tudo quanto é botão. Olha lá, Santa Cruz do Rio Pardo, lá, vamos Santa Cruz do Rio Pardo, foda-se, se acabar a gasolina, foda-se. Foda-se, olha lá, Santa Cruz do Rio Pardo, vamos lá. Não tem nada lá, é só mato. Bom, tá exatamente a cidade, igualzinho. Vamos fazer um voo. Opções gerais, vamos ver se tem mapa aqui, vamos ver. Gráficos, câmera. Ah, câmera do cockpit. Câmera de foco. A câmera. Tá o avião em Brasília. Taca. Tá o avião em Brasília. Pô, eles estão de folga. Gráfico. Tudo de foco, se eu jogar lá, só vai perder o avião. Mapa. Unidade de medida. Texto jurídico. Não, acessibilidade. Acessibilidade, meu. Tem nada Santa Cruz do Rio Pardo ali. Ali era pra ser Santa Cruz do Rio Pardo. É lá no voo mesmo que mostra. Ó, tô 3.500, não pode... Não, mas olha, Santa Cruz do Rio Pardo não tem nada. Ah, não, tem sim, ali, ó, cara, tô vendo umas casinhas ali, vamos ver. Ou não, é ilusão de ótica, acho que é ilusão de ótica. Olha aqui embaixo com a pica de fora, não trouxe a luneta pra ver o... Não, Santa Cruz do Rio Pardo é bem passinha, não tem nada, hein. Tem nada. É só três fazendo. Ah. Bom, apesar que aqui é Santa Cruz do Pardo. Santa Cruz do Pardo é grande, mas não tem nenhuma cidade na volta aqui. Ah, eu vou pra três, eu subo aqui. Olha lá, Caporanga, tá lá, Caporanga. Caporanga tem mais casa que Santa Cruz do Pardo, olha que bosta. Eu tô 3.500 aqui, feliz? Aí, Globo Alto, salve, salve.
Tem ninguém aqui. Não tem cidade nenhuma aqui na volta. Em Itapiara. Ah. Dá um rasante. Abaixa. Não pode, tem que ficar em 3.500. Tem que ficar em 3.500, senão ele já apita, começa a encher o saco. Hein? Não tem nada. Fui tapeado. Me enganaram, falou que ia ter todas as cidades. Aí fui tapeado. Fui tapeado. Fui tapeado. Salve, Biluca! Tranquilos? Joga no Rio. No Rio. Dá pra jogar no Rio aqui ou jogar no Rio de Janeiro? Pra voar no... O que você quis dizer com isso? Olha, tem a Especial Dog ali, que é 12 empresas ali de ração, fazer ração. Tá piada, não tem cidade aqui. Apesar que você seguiu o Rio, né? Deve ser o limite de Santa Cruz aí. Santa Cruz é um dos maiores estados de São Paulo territorial. Ah, entendi. Vê se pousa dessa vez. Vou tentar, vamos tentar. Agora eu descobri como é que faz pra cair, agora é profissional. Mas era pra aparecer o Caio, mesmo que fosse assim, era pra aparecer, né, a cidade, né? Eu olhar assim na visão, assim, isso devia aparecer. Só se for lá atrás, lá onde eu tô olhando, lá no Rio, lá. Mas era pra aparecer de longe, assim. Vamos ver Ourinhos se vai aparecer. Se não aparecer Ourinhos, não vai ter Santa Cruz, meu pai, né? Ourinhos, que é a cidade do Brandes, aquele farsante, né? Agora eu vou deixar ele aqui parado e vou tirar uma sonequinha. Daqui a pouco eu volto. Lá é Ourinhos, lá onde eu marquei. É Ourinhos, ó. Tem piloto automático? Nossa, sim, um avião desse aqui vai ter o piloto automático. Só se for o cara que tá pilotando ali, o nome dele é Mático, daí ele deixa no alto, Mático, né? Então é ele, que é aqui perto da Bossa Nova, a mesma praça, o mesmo banco, as mesmas flores, o mesmo jeito. Quanto é que você acha que é pouca bossa? Não é pouca bossa. Pronto, dozinho. Então tá bom. Valeu, Caio, pelo bits. Lembrando, vocês que estão assistindo a live aí, exclamação loja, tem a lojinha do canal aí. Quanto mais você assiste o canal, mais chupetinhas você ganha. Chupetinhas é a moeda do canal. E as chupetinhas você troca por jogos, gift card, prêmios. Em breve vai ter alguma outra coisa aí, né? Então, aguarde e verá. Beleza? Daí você pode trocar aí. O sub ganha 4 vezes mais chupetinhas, né? Se você for sub, ganha 1.000 chupetinhas já de cara. Se você der 100 bits, ganha mais... 100. Eu acho que eu cheguei em Santa Cruz aqui, rapaz. Achei sem querer Santa Cruz aqui. Santa Cruz Rio Parque. Clica no analógico direito, que ele abre o menu que eu te falei. Ah, ali. Ah. Não, pera aí. Ele começou a cair, pera aí. Ó Santa Cruz Rio Parque aqui. Ah, você acha que é pouca bosta? Ó Santa Cruz Rio Parque. Então eu assisto o canal do Diegão e ganho a chupetinha do Diegão? Claro, a melhor é a chupetinha, aquela que desce molhando e volta secando. Olha essa outra coisa que eu faço aqui. Ele fica automático nesse menu? Ah, vamos ver. Olha lá ele entrando no automático, é bem sem vergonha, né? Assistente de louco, três barras. Câmera. Ah, beleza. Pode fechar, fecha aí. Nossa, tá coisa que o pai da minha cidadezinha. Ah, fala da minha cidadezinha aqui, ó. Sobrevoando da minha cidadezinha. Acho que é pouca bosta. Olha lá o Diegão lá, aquele gordo correndo lá. Rolando. Tá coisa que o pai, ó. Olha a beguinha de sorvetes ali. A beguitinha de sorvetes. Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Vamos ver se dá pra achar minha casa aqui, meu amigo. Da paz. Ô, produção! Deixa eu chamar a produção, mostrar pra ela, queria ver. Ô, produção! Produção? Vem cá, produção, rápido. Traz um Nescau, tô com fominha. Quero meu Nescau com aveia.
Lá era onde começa Santa Cruz. É onde esconde os corpos em Santa Cruz, né? É onde esconde os corpos em Santa Cruz. Só tem mato, não tem nada. Exceto a minha prima de perna aberta. Vamos falar da minha prima aqui não, cheiroso. Muito maneiro, sabe? Eu tô chamando a produção pra ela vir ver aqui. Ô, produção! Cadê a produção? Vou ter que ir lá chamar a produção. Imagina ver uma criança desse tamanho. Tô com fominha. Tô com fominha. Vem cá, produção. Vem cá. Traz um bezerro pra ele. Como assim, produção? Já foste mais veloz, produção. É, já fomos melhores. Agora, vou ter que trocar, produção. Tem que trocar, produção. Passa pegar eu aqui em casa, Jardim Miriam. Porra, Jardim Miriam, olha o nome. Perto da Especial Dog, pago com cat. Mas é dog ou é cat? Agora eu fiquei com criança desse tamanho, tipo aquele beijo petriano japonesado. Quero pepeta, quero pepetinha, quero pepetinha. Traz logo uma vaca. Oh, salve, Obi-Wan Cannabis, o grande Obi-Wan. Salve, dá um sub de presente. Salve, Obi-Wan. Pô, chegamos a 30 subs aí, rapaz. Daqui a pouco não bate 35, liberou outro emote. Vamos estar emoticado. Emoticado. Já é o terceiro sub que ganha hoje. Ah, as outras, certeza que foi na Amorante lá, no Hot Tubes. E outra menininha lá no, na piscininha, né? Certeza, certeza que você tava olhando isso aí hoje, né? Caiu sem querer. Alguém deu host, eu parei lá sem querer. Não fui eu que fui, foi alguém que deu rust. Deu rust, foi lá no, como é que é, na Sasha Grey lá, né? Coisa que eu não sei? Ah, malandro, PPGG e Max, A produção não vai vir? Putz, produção. Tô esperando a produção, vem cá, produção. Obrigado, Obi-Wan. Salve, obrigado, Obi-Wan. Obi-Wan. O Biel, ele foi sub um mês, eu acho. Um ou dois, não sei. E deu mais um sub agora, muito bom. Da hora, obrigado, Biel. Que? Eu morava em Leon. Ah, conheço, morava em Leonor. Leonor, perto da Catarina. Ah, Catarina o. Catarina lá, o Outlet, Catarina, que você tem na estrada lá, esse? É esse? Oh, Santa Cruz do Rio Pardo no Flight Simulator. Eu tô fazendo voo ali de. Como é que é o nome do lugar lá? É de uma fazenda ali, Fazenda Ponte Preta, uma coisa assim. Pra Ourinhos. Olha, passando por cima de Santa Cruz. Olha lá o Begueto lá. Olha o campo da Santa Cruzense ali. Fazendo Santa Cruz. Eu nem sei que parte que é, mas tudo. Ah, tem um campo aí. É o seu da Santa Cruzense, esse aqui. Clube Atlético Santa Cruzense. Ali é o Senhoria Camarim, ali, ó. Aquela escola ali, onde tem um matinho ali, ó. Espé da asa, viu? É o Senhoria Camarim, deve ser o mato ali, que tem a praça ali. Deve ter umas coisas ali pra cima, né? Tem um monte de coisa. O Caio mora lá pra cima, lá. Ele vai lá, tem um monte de coisa. Onde você vê é a casa do Gustavo, uma fumaça. É exatamente também. Depois tem que passar melhor aqui pra ver a ponte ali principal, aquela ali. Mas bora pra cima aí, ó. Em cima dessa coisa. Bora ali. Vamos ver se a gente consegue dar uma volta ali. Nem que caia, viu? Foda-se. Vamos dar uma volta ali. Vamos ver. Bora pra esse lado aqui. Bora por aqui. Vamos ver se tem uma escola aqui. Eu vou jogar avião em cima da escola pra não precisar trabalhar amanhã. É por aqui, ó. Por aqui. As casinhas novas ali, já tem tudo por aqui, eu moro por aqui. Vamos passar rasante aqui pra dar um oi. Bruno TV, valeu pelo sub. Eu, rapaz, já ganhamos 8 subs hoje nessa live. Você acha que é pouca bosta? É muita bosta. 3 meses em sequência, muito obrigado. Catarina, tia que vende risole com catupili. Aqui é o chinesinho, é a Catalina. Entrei aqui a tiazinha. Ah, é pastel de flango. Flango, eu tava comendo V2. Tava já terminando o segundo, apareceu três pombos na porta. Ela falou: show flango, show flango. Sai daqui, flango. Sai daqui, flango.
Esse aqui, esse rio aqui embaixo é o Rio Pardo, ó. Só que aqui ele tá, não é pardo aqui, aqui ele tá azul, verde, sei lá. O Boto também agora resolveu mudar todas as mensagens acumuladas. O Diego tá indo pro Bahamas, né? Ah, tia Carmen, tia Carmen, tia Carmen. Tia Carmen, mas... Marabá. Marabá. Vai lá na Star Sucos, o cara. Tem que subir que eu tô a 2 mil, pô. É 3 mil que eu tenho que ir. Oh! E aí, o jogo, como tá? Tá da hora? Porra, da hora, só pouso, porra. Pouso top, cara. Tudo certinho aqui. Profissional do pouso. Pouso fazendo quadradinho de 8. É o novo modo agora. O novo serviço do Beleza Irmão Airlines. Ele pousa e faz quadradinho de 8, entendeu? É pros passageiros fazendo moonwalk. É, eles vão saindo fazendo moonwalk. Viajar para mapa. Ah, mapa. Cadê o mapa? Cadê o mapa? Não tem mapa aqui. Quero mapa. Olha! Ah, achei o mapinha ali! Ah, você acha que é pouca voz? Ah, deixa o mapa. Clima. Registro de navegação, combustível, assistente de voo. Assistente de voo, deixa assistente de voo. Exibir direção, exibir. Guia de pouso e táxi, pilotagem de ar, que isso aqui é. Ativar, ativar tudo. Ah, agora é automático, ah, agora ele tá automático, ele tá, tá automático assim. Aeroporto de Ourinhos. Ah, mas não tem que ir pra lá? Não tem que ir pra cá? Não tem que ir pra lá? Onde que eu tenho que ir? Mapa! Leite! Pousa dando RL, o que, que é RL? Ó, oh, tira o sistema de voo aqui. Ah, pra onde que eu tenho que ir nessa voz aqui? Tem que ir pra lá ou pra lá? Tem que ir pra lá. Ou tem que ir pra cá? Ah, era por de Ourinhos. Ah, mas onde que eu tenho que ir? Tem que ir pra lá. É pra lá, eu tô indo errado aqui. Aqui. Lá na usina São Luís, é, provavelmente, lá na usina São Luís. Dá pra ir mais rápido aí não, irmão? Ô, oh, nós temos que, daqui a pouco nós temos que jogar lá no futebol aqui, pô. Ah, 3RL no 360, ah, tá, não, daí eu não, 3RL, né? Pô, para de subir, tá 3700, daqui a pouco vai passar um Boeing aqui. Calma aí, baixa um pouquinho, baixa um pouquinho, baixa um pouquinho. Será que eu não tinha que contornar aquele lado ali? Ir lá e daí fazer o contorno pra pousar depois? Deve ser. É, deve ser. Vamos fazer. Olha só, manobreteiro, rapaz. Manobreteiro. Acho que o destino é a direita. Acho que o destino é a direita. É, eu acho que. Só que você tem que ir fazendo o contorninho ali pra chegar no negócio ali. Entendeu? Você vai contornando ali, pá. Bate no domo. No dono Nick Torrente. Ajeita a viola aí, ó. Tá torta a viola. Olha que tá torta, aí. Aê, direito agora. Direito. Aê, direito a viola. Agora não vai. O que é isso aqui? Ipau Sul, isso aqui? Chegamos em Ipau Sul agora, Kai. Chegamos em Ipau Sul agora. Cidade das Capivara. Aqui tem mais capivara do que gente. Vocês já foram dar um boletim no Covid, Paulo Sul falou, estamos aqui internados com duas pessoas de 7 capivaras com sintomas de Covid, duas capivaras estão entubadas. Ou é Bernardinho isso aqui?
Eu acho que é Bernardino, não. Não é Ipaussu, não. Aí passa reto pra cá, vai pra Bernardino, porque Bernardino deve ser pra... Alguma coisa. Aí isso aqui é Ipaussu. Certeza, Ipaussu. Caraca, olha lá o Lago Central de Ipaussu lá. Olha lá o Lago Central de Ipaussu. Olha lá o Lago Central de Ipaussu. Vou até tirar a foto, eu quero tirar a foto e mandar pro meu amigo que mora lá. Ele cria capivara. Pau azul? Não, Ipaussu. Ipaussu, deixa eu mandar a foto pra ele. Deixa eu ver que mandaram o negócio da faculdade. Ipaussu. Ipaussu. O pau é sul, entendeu? O pau do sul. O pau é do sul. Eu sou do sul. Esse pau é do sul. Eu fui escrever voando, saiu pando. Aí, beleza. Quantas voltas? Quando voltam as tuas aulas? De hoje? Volta hoje, primeira aula hoje. Primeira aula. Já vou ter que brigar com o professor. Já vou ter que brigar. O professor me adicionou a turma lá da aula do Teams. Lá me adicionou na aula de agronomia. Agronegócio, melhor dizendo. Agronegócio. Já mandei pra ele. Agro é pop. Agro é cultura. Já mandei assim pra ele ficar ligado. Agro é pop. Agro é cultura. Chavantes, ó, Chavantes ali. Chavantes. Agro é tech, agro é pop. Agro é agro. Pô, mais 3 horas pra chegar no bagulho aqui. Te chamou de melancia, não vou mentir. É ela, né? Agro é tech. Você é professor? Não, eu sou aluno. Faculdade, eu faço análise sistema. Análise sistema. Começou ontem as minhas de agroindústria aí, ó. Cara, é agro. Agro é tech, agro é pop. Agro é na Globo. Globo pra. É que ele queria saber quantas arrobas você pesa. É. Só perguntar pra tua irmã, ela sabe. Muito cedo pra falar que eu já enjoei? É muito cedo. É muito cedo? Ir a pé. É muito cedo. Eu só nem entendi o que é aquela coisa. Aproveitar pra passar o cardápio da semana, não? Sábado no Boteco do Diegão. Grande PPGG vai estar aqui comigo. Grande PPGG. Mito do Rewards, o número 1 mundial de Diablo, aquele sem vergonha. Grande PPGG. Pô, o negócio sumiu daqui? Aí foi mais pra lá. E também no outro sábado vai dar o grande Luciano Recruta. Tu vai conversar tanto no PGG quanto PPGG quanto no Luciano Recruta. Vamos conversar sobre Xbox, comunidade. Tomar uma, né? Que é bom tomar uma também. Falar sobre muitas coisas, sobre a irmã da DM também. Sempre no sábado, 8 horas da noite. Anota na agenda, imprime e cola na geladeira, pra não esquecer. Esse sábado agora, PPGG, grande PPGG. E no outro sábado, grande Luciano Recruta. Grande Luciano Recruta. R$23,59. Comprei se eles só pra jogar Fly Simulator 00. Partiu Ratalai, exatamente. Eu vou mais tarde, eu vou pro Ratalai, mais tarde. Ratalaika é meu ovo, cara. Ratalaika, pelo amor de Deus, Ratalaika. Ratalaika, Ratalaika, puta que pariu. Ratalaika tem me dado os jogos dela, às vezes começou a lançar os jogos fácil. Tem toda vez me dando jogo.
Da última vez, agora eu fui pedir o Freire Spaghetti lá, falei, mandei e-mailzinho lá, Xbox, blá, blá, blá. Precisamos do seu coverage, da sua cobertura dos nossos jogos. Peguei link de tudo, e mandei pra eles. Eles me respondem e-mail. Thank you. Ah, vai lavar as tetas com isso. Ah, não preciso mais do jogo aqui, ó. Eu já joguei esse Freire Spaghetti aqui, Live do Milhão aqui, motherfuckers. Não preciso mais. Obrigado. Tchau, abraço. Volta amanhã. Runway. E o fiscal autorizou? Não, não autorizou. Você tá passando em cima de onde o Gu pesca curimba. Ah, é aqui? Isso aqui não é, é aquele rio que passa, que vai lá pra passar o Taiá, coisa, não é? Que passa lá, que você pega a raposa ali, daí você entra lá no meio, lá passando o Bernardino ali, daí você vai passar o Taiá. Acho que é esse rio mesmo aqui também, né? Lá mais pra, é, só que é mais lá pra baixo, lá, lá pra trás. Você pega a raposa, vai ré, passa Bernardino, passa a cadeia lá e pega direito. Daí você passa uma ponte bonita ali, que tem uns pesqueiros ali, pai. Tá. É, é isso, mano. Bonito lá, bonito sim. Tem uma visão bonita lá naquela ponte lá. Lá junta três cantos, né? Vem de três lados ali. Pô. O fiscal não autorizou, por isso que ele me deu bloco no Twitter, Rafa Med. Ele me deu bloco no Twitter porque ele não autorizou. E sem autorização. Tá aqui pra pegar a arma dele, tem que. Tem que ter autorização do Ibama, sabe? Isso que eu nunca mencionei ele no Twitter, hein? Eu só perguntei sobre essa treta pro pessoal que teve aqui durante os botecos. Só que o que você acha dessa treta aí? Me deu bloco. Me deu bloco. Me deu bloco por falar verduras. Board, board. O atacado da comunidade. Você é muito tóxico. Por isso que eu tô inchado, então, porque eu sou tóxico. Por isso que eu tô inchado. Ó. Ah, o jogo é bonito, falando sério, o jogo é bonito mesmo. O jogo é bonitinho. Tem que ver depois, quero ver aqueles outros destinos que tem ali, ver se é pra comprar, o que que é, o que é. Vini, saudade dos seus rapotinhos. É, nem mais isso ele se presta mais, cara. Nem mais isso ele se presta. Saudades. Saudade de perder gol fácil, hein? Amanhã, bora, tropa. Bora, bora, amanhã, bora, bora. Eu chego umas três e pouco de serviço. Dá pra fazer uma live de fifose amanhã. Fazer uma live de fifose. Ó, a Orinza aqui, ó. Chega a minha Orinza, rapaz. Cidade que eu estudo. Cadê a FATEC? Eu vou jogar um avião na FATEC pra não ter aula. Beleza, amanhã umas 3h30 eu colo, então. Não, mas 3h30 não, vou marcar 3 horas, que daí você entra 3h30. Se você marcar 3h30, você entra às 4. Então, vou marcar 3 horas, meia hora. É pior que mulher se arrumando. Aí, amor, estou me arrumando, 8 horas e sou pronto. Terminou 9h15 de se arrumar. Ah, como é bom soltar um pedido. Quero ver depois, vou dar uma volta em Porto Alegre, passar pela arena do Grêmio lá, Beira Rio, jogar uma bomba. Ver o governador. Leite!
Pô, é bom soltar um pouquinho. Não, acabei de soltar um peidinho aqui, rapaz. Muito bom. Sabe aquele peido que esquenta? Olha que orinhas, né? Grande orinhas. Lá já é Paraná, lá. Paranazão, lá. Ei, Paranazão bravo. Eita. Grande Paraná, eita. Não dá nem pra ver jaraquerezinho aqui. Ah. Olha como é mal feito, orinza, tudo atravessado. Cadê o Burger King? Vamos parar no Burger King. Burger King deve ser aonde que é o Burger King? Burger King, cadê o Burger King? Burger King não dá pra ver aqui. Dá uma passadinha na minha cidade natal quando foi pra porra. Qual é essa cidade natal? Cadê o lago lá? Nós vemos o lago, os seus. Os patos. Os patos aqui, cadê? Pelota. Pelotense. Pô, Pelotense São Paulino, pô. Só faltava morar em Campinas. Aí agora. Vou diminuindo aqui? Não, mas ele não mandou diminuir. Ele mandou seguir na mesma coisa que eu tô seguindo. Será que eu tenho que fazer a volta? Não, vou fazer a volta aqui. Olha, até que hora. Eu tenho que ir pra lá? Será que eu tenho que ir pra lá pra voltar? Pior que eu já morei em Campinas. Eu vou ter que ir pra lá e fazer a volta, certeza. Ele pediu pra manter a mesma altura. Ele falou, mantém a mesma altura. Ô, oh, mosquito, sai daqui, mosquito. Pelo amor de Deus. Ah, eu vou pousar do jeito que eu quiser, foda-se. Pra ser uma viada só se tivesse morado em Bacaxá, dessa, com certeza. Eu vou pousar ali então, beleza, mano. Vou pousar então, vou fazer a volta aqui, vou fazer a volta. Eu tô aqui, ó. É que eu quero ver o pôr do sol, olha o pôr do sol. Dá pra ver os amigos que tá voando, dá, né? Dá? Dá ou dá? Não dá. Eu não vi ninguém, bora fazer o combo, beleza, tropa família, beleza, irmão. Só que eu vou mais longe, tem que ir mais longe. Pra fazer ela a volta, vou contornar aqui. Leite! Bolo! Número inicial no Globo. Interessante. Interessante. Vamos começar aqui a contornação. Contornação. Vamos fazer a contornação. Ah, comecei a contornar bem. Ah. Leite! Ah, mas é um piloto profissional, olha, vai dar retinho, olha. É um piloto profissional. Olha, como é um piloto profissional. Você acha que é pouca bosta, rapaz? É muito. Olha, tô até me ajeitando aqui pra ter uma visão melhor aqui. Você acha que é pouca bosta? É, não foi tão reto também, né? É, não foi tão reto. Reto, diga, nossa, como ele foi reto. Né? Câmera muda do nada, cara. Ô, mira a pista aí certinho, hein? Mas você acha que é pouca bosta, velho? Pousou? Ah, tem que ir mais um pouquinho pra frente. Vamos, vai pra frente, vai.
É, mas parou? Já trouxe, já te dou chip de pix, a descrição. Não foi reto, mas foi fundo. Aí, meu, eu quero. E aí, como é que vai pra frente? E aí, parou agora. E como é que eu taxei agora aqui? Era o contrário, não, eu fiz errado. Eu acho que eu pus errado aqui. Vai fundir o motor aqui, bota água aí. Era pra pousar de lá pra cá, pô, provavelmente. Olha o negócio, mas não tá indo, tô acelerando aqui, não tá indo. Tô acelerando, vai, filho. Acelera aí. Acabou a gasosa, não? A gasosa tá cheia aqui, ó. Tá a câmera aqui, ó. Tá vendo esse verdinho aqui embaixo aqui, ó? Essa é a gasosa, tá na metade a gasosa. Ah, aqui. Aê, foi. Mas não vai levantar a mão de novo aqui, né? Porque eu tenho que pousar de novo, eu não garanto. Tem que botar pra cima, agora que eu entendi. Agora tem que botar pra cima. Da garagem. E aqui, será? Ô carrinho, sai da frente aí, carrinho. Tô passando avião aqui, dá licença aí, preferência é minha. Oh. Vai, vira pra esquerda aqui, ó. Oh. Você quer dizer, dizia. Vai ficar girando aí, que nem bocó? Eu tô dizendo sozinho. Ó, ah, quer passear aqui, quer cortar grama, desgraçado. Ah, ficou doido. Parece que bebe. Travou. Dá ré, vai. Dá ré, vamos ver se é bom dar ré ou não. Cara, não entendi. É, tem que fazer um curso. Cara, ele começou a girar do nada e parou. Não assumiu mais o comando. Ah, resolveu aí. Resolveu aí. Vai levantar a mão de novo. Você como piloto é um bom centroavante, mas nem sei se é um bom centroavante também. Vai, manobra aí na grama, vai. Cara, ele tá todo só, vai bater no caminhão do combustível ali daqui a pouco. Ele vai voltar? Aí, beleza, agora aqui. Vamos ver se agora eu consigo manobrar ele aqui. Aí. Não, eu tô botando pro outro lado. Vira pro outro lado aí, ó, abençado. Ah, agora descobri, você não pode ficar segurando, você tem que ir apertando. Ah, pra ele girando. Ah, oh, não, vira, vai bater na casa, filho do ego.
Eu vou cortar o trigo agora aqui. Para aí que vai, dá pra ver na parafuseta aí. Cara, é muito zoado. Salve, Verô! No chão é muito difícil, não peguei ainda como controlo no chão, cara. Fiz o pose, beleza, irmão. Ah, chega. Deixa eu ativar aqui, vamos ver. O piloto tá assistente de voo. Olha o que ele vai fazer aqui, vamos ver. O que ele vai fazer? Ele tá aqui sozinho, vamos ver o que ele vai fazer. Botou no 10 ali de velocidade. Eu contou, tá vibrando, tá gastando minha pilha aqui. Ah, vai pegar a pilha ainda. Opa, pista. Nem o piloto automático sabe o que é pra fazer. O piloto automático tá mais bêbado que eu. Pegaram o antivírus, não atualizaram o antivírus. Ah, vai levantar voo? E aí, Menu? Eu preciso olhar o vídeo do Menu pra aprender como ser um bom piloto do Flight Simulator. E aqui é só carreira meteórica, só caindo aqui. É, tá foda. Agora vai, hein? Ou não? Eu acho que não. Será que vai? Não, tá bêbado? Até o piloto automático tá bêbado. Ó, tá bêbado o piloto automático. Você vai estacionar? Estaciona aí, meu querido. Então estaciona pra mim, meu querido. Estregando os pacotes no aeroporto. É, eu vou sobre a minha cidade aqui. Dá uma olhada na minha cidade. Ó, tá bêbado. Nem o piloto automático. Ah, tem que parar aqui. Ah, ali o cara fazendo um negocinho ali. Ah. Ah, ali o carinha. Não era lá onde tava marcado. Era nesses carinhas aí. Dá pra parar aí. Agora entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças aí caixaram. Poucas ideias. Vai pra frente aí. Até bater, vai. A hora que eu bater, eu falo. Pode ir, vai manobrando aí. A hora que eu bater, eu falo. Agora vamos voar por Tramanda aí, minha outra cidade. Quando eu morava lá, que eu era gaúcho. Hétero não praticante. Grande voo, ó. 30 minutos de voo. Textron Cessninha. Ah, continuar. Assistente de voo. Ah, não quero continuar. Vamos botar. Eu preciso ir no banheiro, menu principal. Continuar. Muito bom. Cheio no banheiro. Tipi.
Voltamos agora com a melhor. Voltamos com a melhor programação. O melhor voo. Vamos lá. Mapa do mundo. E aí, meu, qual que é as novidades? Novidades. Santa Maria. Opa. Palmares, isso, né? Osório, aeroporto de Osório. Primeira partida. Até onde? Pra mandar aí não tem, né? Mas aqui não vai passar por Tramandaí. Ia passar por Tramandaí. Imbé. Aqui, ó. Vamos pra Torres, deve ser aqui. Que é isso aqui? Capão da Canoa. Aí, defini chegada, exatamente. Defini chegada. Pilotar, vamos lá. Pilotando! Agora vai estar de noite, hein? Não, eu quero ver as quantias aqui. Acumula 50 horas de tempo de voo e único perfil de piloto. Ah, você acha que é pouca boa? 50 horas, foi uma, nem isso. Meia hora foi. Ó, aeroporto de Osório, rapaz. Olha lá os cataventos lá, ó, o parque eólico lá. Acho que é pouca bosta? Ah, tem que dar as chupetinhas do Fernando lá, peraí. ADD, chupetinhas... DC Fernando... 0... 5.000. Fica pelo. Ponto para voar. Livre para voar. Beleza, irmão. Libera o freio de estacionamento. Aí. Não ganhou a chupetinha quando virou sub. Mas eu dei a chupetinha, não dei a chupetinha pra você? Como que você vê aqui? Caiu, eu acho que tem golpe do baú aí, hein? É 1440? É, dá pra ter mais pelo tempo. Deixa eu ver. Eu tô aqui que uma hora e meia. Deu quanto? Não contou não. Pelo tempo que você tá assistindo aqui e coisa, não contou não. Não, mas o Chupetinhas é o seguinte, a Chupetinhas é lá do Strong Elements, da loja. Quer ver? Clica no link da loja que lá aparece quantas chupetinhas você tem. Aqui na Twitch é outro, totalmente diferente. Aqui na Twitch é outra coisa. Então você tem que... É os do Strong Elements lá. Olha o Osório, aqui é o Moro da Borussia. Olha o Moro da Borussia ali. Os caras fazem o pulo de catavento ali. Ali o parque eólico lá de Osório. Olha, tem os cataventos ali. Mas eu não vou passar, por, acho, por Tramandaí. Vou fazer outra volta. Vou contornar o morro.
Ah, mas é da hora. Indo reto aqui, vai lá pra minha cidade, tramando aí. Depois vou fazer uma viagem de triunfo. Triunfo, alguma coisa, claro que triunfo tem o polo petroquímico. Fazer Porto Alegre triunfo. Agora tem que fazer aqui o Time Climb, né? Juntinha, troca de pitinha. Já troco, daqui a pouco eu troco, gente. Rapaz, eu tô ficando profissional, rapaz. Tô ficando profissional. Tô fora da rota. Aqui o Osório tem bastante coisa de rio, essas coisas assim, tem bastante. Agora estou na rota. Quase foi em estádio, né? Eu não estou na altura certa, será? É, vai cair o bagulho aqui, tá caindo aqui. Oh. Segura aí, tio. Você tá caindo aí. Inoperante. Bonito, é? Pôr do sol. Quase piloto profissional. Será que agora eu consigo abrir o menu sem?
Lista de checagem. Beleza. Beleza. E deixa. E ele tá caído. Não caia. Não caia. Agora eu vi esse chupitinho. Ah, viu esse chupitinho? Agora tá tudo. Agora vamos. Quantos chupetinhos? Viu lá na lojinha lá que tem as coisinhas, tudo lá? Pera que agora no escuro é complicado, né? Vi sim, vi a lojinha, tem 2.540 reais. Mas um pouco já dá pra pegar um joguinho aí da Xbox. Vamos ficar 1.000 pés, vamos. Ficar 1.000 pés, cara. Meu pé está tranquilinho. Viado já do Brasil de ponta a ponta. Um pouquinho mais para a esquerda aqui, porque tá desalinhado ali. Lulu, grande Lulu. Beleza, irmão. Ih, tem catavento aqui também. Nem para descarregar dos Xbox. Cadê o aeroporto? Não dá nem para ver o aeroporto. Vai, você vai bater, vai bater. O aeroporto no meio da cidade. Ele se aproxima do destino. Irá sobreviver ou explodir um aeroporto? Sexta, no Globo Report. Não é nem para ver o aeroporto, pai. Dá para usar naquele campo ali, aquele campo ali terminado. Pra mão de árvore ali, eu também não era, pô. Não dá nem pra ver.
Sierra, Sierra, Kilo, Kilo, traffic Cessna, Alpha, Sierra, X-ray, Golf, Sierra, 1 mile southwest, 100 feet inbound to land, runway 25. Ah, mas você é muito profissional, rapaz. Você acha que é pouca bosta? E agora, onde é que eu tenho que estacionar aqui? Cadê os carinhas aqui? Cadê os carinhas? Você acha que é pouca bosta? É muita bosta. Cadê os carinhas aqui? Tem que achar os carinhas. Ah, vai bater, segura. Vai bater. Atravessou a árvore, ninguém viu. Segue o baile, ninguém viu. Se ninguém viu, não valeu. Segura, tio, por que você tá indo pra ele? Ele vai se matar? Ele resolveu se matar. Ah, agora foi. Olha aí. Deu no meio da casa lá. O tio tá assistindo o Faustão lá. Olha essa casa do piloto. Olha aí, ó. Viu? Quase que entrou na casa. Olha aí, ó. Esse aqui que é o poderoso. Esse que é o tal do Series S. Esse aqui que é o poderoso. Ó. Esse é o tal do poderoso. Como é que dá ré nisso aqui? Ai, parou, deu certo. Obrigado, professor. Deu certo, viu? Você acha que é pouca bosta? Não, vamos para outra coisa, né? Beleza, caiu. Valeu, Bruno. Esse é o jogo? Voar, voar, subir, subir, ir por onde for. Beber, beber até cair. Falou, caiu. Até amanhã no Fifi. Valeu. Não tem entrega de Muamba ainda, não. Tem que comprar o DLC. A DLC Pablo Escolar. Abraço do Tabo aí, meu grande. Diegão, beleza. Beleza, irmão. Beleza, irmão. Pera aí, deixa eu pegar um negócio. Vamos viajar pelo mundo? Vamos viajar? No Brasil que a gente já tá conhecido. Tá mais conhecido que... Conhecido do que aquela tiazinha famosa que trabalha na putinha. Ai... Vou botar um gelinho aqui no meu suquinho, porque piloto profissional tem que só abastecer o líquido aqui. Vou abastecer o líquido aqui, porque eu tenho aqui. Ó. Salve, Dias! Salve! Tranquilo no mamilo? Tranquila no meio.
Líquido legal? Ainda não. Ah, ainda não. Mapas do mundo. Tucuarembó. Onde é que nós vamos? Eu quero voar de dia, não quero voar à noite. Vamos voar de dia. Ó. Ó, aeroporto de Kingstown. Na Austrália já é amanhã. Será que tá tudo, tudo claro aqui? O que é essa rota aqui? Vamos voar aqui de cratera Roei. Roei! Até o Mito. É, Mito, tá ok? Iniciar de partida. Até aqui, vamos até cratera, lago, até o Monte Fuji. Monte Fuji! Cratera. Ah, Yokohama no Japão. Definir chegada. Pilotaria, vamos na linha reta. Bom que lá de cima não pode te parar no bafo. Exatamente, não tem a polícia rodoviária interceptando a aérea. Sucozinho é bom, hein? Acabei há pouco minha live de flight, foi muito foda jogar essa maravilha. Cara, tá muito bom o jogo, cara, tá muito bom. Ainda mais eu que sou um pousador profissional, só faço os pousos muito da hora. Posso lançar um desafio? Depende. Pode mandar nudes, talvez, não sei. Alpha Sierra X-ray Golf Sierra ready for departure to the south at runway 21 left. Olá? Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra altimeter 29 decimal 9 to wind. Autorizado para decolagem na pista 21L. Combustível ilimitado. Ponto para voar. Sai menu da frente. Tudo aqui para mim. Vamos lá. Liberar o freio. Nudes não. Não é noite? Sei que vai ser noite. Aí, bora. Bora. Mas não vai sair do chão se eu fazer isso. Se eu fazer isso, não sai do chão. Não vai sair do chão. Não sai do chão. Não vai ser o começo, meio e fim da minha carreira com o Boeing. Mas em breve, eu disse. Isso aí eu vou fazer em breve. Eu vou pegar o treinamento ali. Eu vou pegar o treinamento depois. Vou dar uma destrinchada nele. Pra conseguir fazer... Consegui fazer a... Disparando alguém. Tem que pegar o jeito, né? Como é o primeiro dia ainda, tem que pegar o jeito, Vou pegar o jeitinho, né? Muito bonito. Eu quero treinar bem pra depois fazer igual o Osama Bin Laden. Tá. O que seria uma altitude de cruzeiro? Na série B, por acaso? Isso aqui, a live é 1080p, né? Então não tá pegando o máximo que o Series S, né? Tá disponibilizando, né? Mas até da placa de captura também, ela dá uma meio que uma capada, não sei como dizer. Se fosse direto, assim, coisa... Na TV aqui tá muito mais bonita do que na live. Eu tô com as duas abertas aqui. Mas igual tá bonito, igual. Mas o interessante é que antes, quando aparecia ali, ele falava, fica a altitude tanto.
Só que agora não tá aparecendo. Só porque eu varia de voo pra voo também, né? Olá, pra que lado? 2.500 pés. Mas quanto que é 2.500 pés? Ah, tá ali, é fit do lado de... Ah, entendi. 2.500 pés. Dá uma arrumadinha aqui no... na reta. E vamos botar o piloto automático, né? Só o pilotinho automático ali. Eu já mantenho. Agora já mantém aqui. Agora já mantém. Agora eu posso tomar meu suquinho. Posso tomar meu sucozinho. Aí, ó. Quem dá? É, tô me sentindo no jogo da Sony, ó. Que eu fico só assistindo. Tem aqui dentro, deixa eu ver aqui. CDI, calibração de altímetro. Tá bom. Mãe, tá bom. Experimentar pegar um Boeing depois. Fazer um voo assim em São Paulo, Lisboa. Só pra ver a tragédia. Só pra ver a tragédia. Só pra ver a tragédia. Um pouquinho para direita. Eu nem sei por onde que eu tô voando, hein? Eu nem conheço a cidade. É lá na... Eu sei que eu vou pro lado do Monte Fuji. Fuji, sei lá. Fuji. Sei lá como é o nome do monte lá. Deixa eu pegar um lugar com chuva temporal, assim, pra não... Tempo real, hein? Cai num temporal. Vou abaixo. Eu tenho uma trajetória para manter e altura também, né? Senão ele começa a dar aquelas apitadas, aquelas coisas. Mas daqui a pouco eu vou fazer uma zoeira aqui. Vamos ver o que vai dar. Tô passando pra uma cidade aqui. Tsushima, Tsushima, Tsushima. Ghost of Tsushima, esse aqui, ó. Vou passar pra cidade do Kojima lá. Ghost of Tsushima. Tsushima. Agora o sub está mais barato. Está a R$7,90, sub grande, R$7,90. Muitos subzeios. Mas você está ganhando pouco com isso. Então, porque ainda tem para afiliado, tem aquela meta do de tantas horas streamadas. Eles pegam uma média dos meses que você fez live, a quantidade de horas, e faz pra ser, como é que é, um incremento de renda, se chama, uma coisa assim. Daí, se você bater aquelas horas mensais ali, eu já bati esse mês.
Mas se você bater aquelas horas mensais, eles te dão um benefício de renda pra você não perder tanto dinheiro, entendeu? Então, os subs, mesmo que vocês comprar agora mais barato, por exemplo, eu vou receber um pouco mais ainda. Não vou receber o valor que é pra receber, né? Daí eles vão dar alguns meses ainda pra ter esse ajuste, reajuste de renda, né? Porque imagina, você recebe um tanto, de repente você cai mais pra baixo ainda, né? Aeroporto de Kazumigaura. Acho que é R$34,90 o grupo 3, né? Acho que é isso. É R$7,90, o outro 14 algumas coisas, o outro 30 e poucos. Vamos ver como é que vai ser essa nova mudança aí. O lado bom de trabalhar em reais, né? Que quem é mais gente acessível, né, mano? Aeroporto de Ami. Aeroporto de Kizumigaura. Acho que isso aqui não é Yokohama, não, né? Não. Não, né? Esse aqui na trajetória passa por Yokohama, né? Ganha mais, né? Ganha mais. Porque é dividido, né? Tudo que eles dão de sub, coisa é dividido meio a meio. Meio pro Twitch e metade pro mim, entendeu? É sempre meio a meio, ele divide meio a meio. O Twitch pega metade e o streamer pega outra metade. Só quero ver como é que vai ser esse pagamento deles, né? Porque eles, o pagamento deles antes vinha dos Estados Unidos, o pagamento deles, né? Daí já descontava na fonte lá direto em dólar. Quero ver agora com essa nova modalidade que vai ser agora que a plataforma vai trabalhar com a moeda local. Tem que ver como é que vai funcionar, se como é que vai funcionar agora esses novos nova questão, né, de pagamento. Se vai ter desconto também, como é que vai ser? Provavelmente vai ter desconto. Provavelmente. O negócio é fazer Pix, exatamente. Deixar o PixPay na descrição. Misturei Pix com PicPay, mas é isso, não. Você entendeu? Vou esconder a gamer tag e mandar fazer o Pix. Faz o Pix. Faz o Pix. Ó. 2%, rapaz. Você acha que é pouca bosta? Você acha que é pouca bosta? Olha as estradas, rapaz, do Japão. É outro patamar, hein? Olha esse entroncamento aqui. Eu me perco nisso aqui. Não sei nem por onde eu tenho que passar. Campo de arroz. Ali um H. A Morante está um. Bora formar sub lá. Imagina quanto que ela vai receber de sub agora. O dobro já. Já recebi um monte antes. Imagina agora quantos que ela vai ganhar. Oxe, tia. Deu 3 inscrições de presente. Ô, louco. Ô, louco. Ah, não. Você já deu 3 no total. Você deu uma só agora. Ah, nossa, que susto que eu levei. Gente. Ali apareceu 3 inscrições. Nossa. Agora você viu? Ele é entre tapas e beijos, Vinicinho. Tem dia que é ban, tem dia que é sub, viu?
Viu? Ah, viu? Você acha que é pouca bosta? O Bocra tá chegando quase nos 35 pontos de inscrito aí pra liberar mais um emote. Já liberou um emote já, que eu tenho que botar, por causa na live do milhão bateu 25. O próximo bom emote pra liberar é no 35. Agora já tá quase batendo já. Quando que vai tacar avião em cima de casa? Eu passei lá, você não tava em casa? Eu passei lá na frente, só tem um cocôzinho lá pra ver se caía lá, ninguém viu? Pra você não ficar triste, é, ficar abandonado. Não ficar abandonado que a menininha casou lá, né? E sumiu, foi pro Mato Grosso, casou e sumiu, pra não ficar triste. Pra não ficar triste. Vou viajar, estou casada. Eu vou quando vai aparecer aí, pra não perguntar pra ela como é que é esse casamento aí, nos famosos amigos. Não chama, né? Com quem que foi, que a gente não conhece quem é o novo Romeu. Né? A gente não conhece. Vai saber quem é o novo Romeu. Você sabe. Falta quantos pra ter outro emoticon? O Aldo? 4? Falta 4. Tá com 31 de 35. Casou e agora só volta depois de 1 milhão de anos, exatamente. Vou caçar capivara lá no Mato Grosso. Aqui é voo bosta que eu peguei, pelo amor de Deus. Até o Miwai tem mais emoção do que esse voo aqui. Aeroporto de Moria. Moria. Não tem chuva, não? É tempo real, Fernando. É tempo real. Isso aí tem que estar chovendo no lugar. Por exemplo, se eu for voar agora aqui no Brasil, vai estar escuro, porque já escureceu. Por isso que eu fui voar lá no Japão, que lá é dia. Mas os caras já estão até pegando na pira olímpica já lá. Então isso é. Tá tudo espalhado, é tempo real. Tempo real. É que esse é o modo online, né? Daí é o tempo real, que pega os negócios da nuvem, tempo real, atualiza tempo real. Tem o modo offline, que daí deve ser aleatório, você faz do jeito que você quiser, né? Sério isso? Sério? Fato ver, né? Louco, não é? Deixa a hora que dá tufão lá nos Estados Unidos, quando tiver aquelas ameaças de tufão nos Estados Unidos, você vai voar lá onde tem um tufão, você consegue ver o tufão. Teve um tufão famoso, acho, no começo do ano passado, começo desse ano. Um tufão grande, famoso, que tava pra chegar nos Estados Unidos. Os caras estavam sobrevoando o tufão pra ver ele de cima, coisa, era tempo real. Depois eu quero ver se eu vou no Triângulo da Bermuda, pra ver se o avião cai. Você consegue ver o tufão? Mas e a Carminha? Não, a Carminha não, Só o boi. Só o boizão. Isso é só pra quem é noveleiro, hein, ô Vinicinho. Isso é só pra quem é noveleiro, hein. É só pra quem fica assim, em vez de treinar lá. Oi, ali o Juntinha. Puta que pariu, Juntinha. Porra, Juntinha. Ô, louco, Juntinha. Eita, prela. Porra. Traga um mito para esse troféu. O Juntinha deu sub pro Mr. Shadow West, o Betinho GVZ, Canal da Bia, Rafa Med e Cleison Davi. Olha aqui, agora todo mundo ficou. Olha, até bugou o bot. Ó, fiz mais um. Financiando esse canal ilícito. Bolso largo, né? Em Brasília, olha, agora ele virou assessor de deputado agora. Ele virou assessor de deputado e agora fudeu. O que o rapaz não faz pra um emoticon? Então fala pro Juntinho escolher o emoticon que ele quer, Juntinho. Fala qual emoticon que você quer que eu bote. Aí, que eu vou botar um emoticon exclusivo. Vou pegar um emoticon tropa família. Ah, agora todo mundo virou sub, agora ganha 4 vezes mais chupetinhas agora, rapaz. Dá pra farmar muito mais dinheirinho agora, chupetinhas pra você. Agora farma 4 vezes mais chupetinhas.
colocar aquela figurinha dando beleza. Será que dá aquela? Será que dá aquela figurinha? Mas acho que aquela lá é animada, não sei se dá. Estava indo jantar a mulher. Opa, como a mulher? Opa, ainda bem que você arrumou. Ajudando o Tia Né. Obrigado, Tia. Valeu mesmo pela moral. Olha, 5 inscrições de presente. Ficou até com o presentinho verde do lado lá. Olha, 36 inscritos, rapaz. Estamos com 36 inscritos nesse mês. Você acha que é pouca bosta? Vou até tirar um print. 36 inscritos esse mês. Olha. Grande Cleis. Grande Cleis. Valeu, gente. Obrigado. Não sei nem o que falar, rapaz. Eu não tenho nem... Eu tô emocionado. Eu tô emocionado que parece que eu tô jogando The Last of Us. Muita emoção. Me faz um pai melhor. Eu tô me tornando pai melhor. Deixa eu só salvar essa fonte aqui. Subs. Tamo junto, Diegão. Queria poder ajudar. Porra, mas se você ajudar mais, só se você sentar no meu colo. Se você ajudar mais do que isso. Porra, você é sub há 13 meses, já desde que começou o canal. Deu um sub pro Vinicinho, depois deu mais 5. Puta que pariu, porra. Já vou até trocar de produção, vou demitir a minha aqui, vem você. Aqui. Fica tomando cabaré aqui, fazendo a produção nossa aqui. Mas obrigado, gente. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Fala que é pouca bosta agora, hein? Fala. Fala que é pouca bosta. É muita bosta. O Juntinho também deve ter disparado no subs, no subs ou no supertinho, porque cada sub é 1.000. Só nesse aí já pegou 5.000. Não duraria uma semana. Ia beber mais do que trabalha. Igual o streamer, mais bebe do que trabalha. Mais bebe que trabalha. E a cabaré? Tomou os cabaré tudo já, gente? Que chegou lá? Aquela caixa, o Jundinho comprou o kit cabaré, velho. 87 garrafas. Ó, o gás. Eu quero. Você já viu? Ih, ainda tem só a Fire. Que já, a Fire foi no primeiro dia que chegou, né? Muito boa. E aquela de 300 conto, Jundinho? Aquela que é uma garrafa especial. E aquela caputa, aquela tem que ser uma ocasião especial, assim. Comprar uma ocasião especial. Assim, sei lá, a formatura da faculdade. Né? Eu vou pegar aquela cabaré, aquela especial. Aquela. Tem uma garrafa que parece um sapato, sabe? Agora me dê a chupetinha, Degão, né? Agora sub, ô Rafa, é só ser assistido agora. Agora sub ganha 4 vezes mais, agora é sucesso. Chupetinhas aéreas. Deve ser muito boa, deve ser. Aquela lá deve ser gostosa. A gente fica 16 anos envelhecido no tonel de carvalho. Ó. Outro cara. Edogawabai, o nome do cara. Não, é 1,2 vezes mais aqui na Twitch. Mas o que vale é lá no Stream Elements, ô Cleis. É só você dar exclamação loja, clicar no link, que lá você vai ver que você ganha 4 vezes mais. Você. É, o que vale é o lá da Stream Elements, que eu tô migrando do Twitch pro Stream Elements. Aliás, se você tiver chupetinhas aqui no Twitch... Troca pelas. Só tem um resgate aí de 5 mil. Amanhã eu vou botar uns de 2 mil aí, 1.000 pra vocês resgatar o que tiver. Até o dia 31 eu vou estar trocando as chupitinhas daqui e adicionando lá. A partir depois do dia 31, as moedinhas daqui vai ser só pra sons, pra vocês resgatar som na live. Eu já separei os sons, que daí a partir do dia 1º de agosto eu vou botar os sons. As chupitinhas da Twitch você usa pra sons e as chupitinhas lá do Estranho Elemento são pra jogos. Essas coisas que vocês ficam resgatando aí, beleza?
Então, se você tiver chupetinho até dia 31, aproveita e troca aí. Se não tiver 5 mil, amanhã eu vou botar um mil, de mil, 2 mil, pra vocês trocarem. Beleza? Chegou mais um jogo estilo Life is Strange chamado Last Stop. Vai se emocionar esse jogo ou vai passar longe? Cara, eu vou jogar ele porque MUG é fácil. MUG é tranquilinho. MUG é tranquilinho, sim. Porra, mas tá longe o bagulho isso aqui. Também eu botei pra atravessar o continente. Puta que pariu. Daqui a pouco eu tenho aula, cacete. Essa é o guia. Eu vi um guia no YouTube, Vinicius. Acho que foi o guia do Maca e do Bad Driver. Ele lançou um guia assim. Como é novelinha, ele botou só as partes de que você tem que fazer, as conquistas que você tem que fazer, entendeu? É um vídeo de 20 minutos. É só você saber o que tem que fazer ali pra não perder. Acho que isso aqui é Yokohama, não? Eu lembro que eu tenho que passar por Yokohama, passa por cima de Yokohama pra chegar no aeroporto. Nossa, eu tô alto, 4 mil. É 2.500 o ponto do bagulho. Vai pra aula de avião, vou lá pra Fatec. Vou estacionar naquela avenida da Fatec. Parar, passar no McDonald's, de Ourinhos ali. Depois passar pra casa, né? Porque o avião vai cair. Pelo que eu ouvi, só é meio Stranger Things, sei lá. Importante os mergers na conta. Importante os mergers na conta. É, aqui é Yokohama, eu acho. É, porque eu me lembro que pra chegar naquele aeroporto tinha que passar o Yokohama. Só que é Yokohama. Daqui a pouco tem um estádio aí que o Brasil foi penta, campeão mundial. Cadê o estádio? O Brasil foi penta. Todo mundo tenta, mas só o Brasil que é penta. Ah. Vai pra Hiroshima soltar bomba? Só se eu for cagar lá no japonês lá. Dá aqueles cagão no japonês. Sabe dizer se o UG tem que fazer coisas específicas ou só jogar? Não, eu acho que tem que fazer algumas coisas específicas. Naquele. No Last Stop lá, eu acho que tem que fazer algumas coisas específicas. Deve ter, porque senão os caras não iam fazer vídeo. Que nem Telltale. Telltale é só jogar. Os caras não fazem guia de Telltale. É só jogar. Agora, deve ter algumas escolhas que você tem que fazer. Por mais que seja uma novelinha, de coisa, você deve ter algumas escolhas específicas para você não perder. Eu não cheguei a olhar a lista de conquistas. Eu vou dar uma olhada essa semana lá e depois te digo. Mas provavelmente deve ter algumas escolhas específicas. Ele. Soca! Olha, soca! Soca, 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 soca. Parece o funk lá do Condizila lá. Soca, soca, soca. Koshigawa. Koshigaya. Koshigaya. Não, acho que não é o Yokohama isso aqui, né? Será? Será? Como é o nome do jogo aí que você disse que é só jogar? Telltale, é o Walking Dead da Telltale. Aqueles que tá no Game Pass. Aquilo lá é só jogar. Tanto a temporada 1, temporada 2. Os The Walking Dead da Telltale. O Telltale é a produtora, né? Daí eu tenho o Walking Dead. Tem o Border, Tales of Borderlands. Tem o Game of Thrones. Né? Tem vários. Tem, né? Tem um até que dá 4.000G. Só que esse aí eu acho que não tem. Não tem assim. Não entra em promoção. Eu comprei uma vez mídia física. Eu paguei 59, se não me engano. Era 4.000G, né? Toda a história do Walking Dead, as 4 temporadas. Daí, depois eu vendi, ó. Vendi por 70, hein? Fiz os 4.000G, ainda vendi por 70. Aquele que falei, exatamente essa que falei, mesmo. Ela foi comprada por outra produtora, não sei quem. Acho que alguém comprou, ou os funcionários foram trabalhar em algum outro lugar, alguma coisa assim. Eu não lembro direito o que é. Acho que aqui é Yokohama, né? Não, aqui é Kawaguchi. Kawaguchi. Grande cidade, né? Kawaguchi. Bom dia pro japonês, rapaz.
Calma, deixa. Ó, tem um estádio ali de futebol, beisebol, que aquele. Não, é um buraco ali. Não consegui terminar um Batman deles. Porra, é fácil os Batman. Batman é fácil. Os Batman dos mais fáceis. Né? Tem um, o Batman tem uns negócios lá de se ligar um. Se ligar, tipo, você vai investigar uma cena. Você tem que ligar uns itens no outro. Essa parte é chatinha. Mas o resto é de boa. Arthur, grande ator. Salve, Arthur. DXMG Arthur. Tá rodando de boa no Sirius? Tá de boa, cara. Tranquilo. Bonitaço pra caralho, viu? Tô voando no Japão porque lá tá de dia, aqui tá de noite. Lá no Japão. Japão! Daqui a pouco vai estar um Serginho Grosso aí. Japão! Japão! Só como eu sou burro, eu vou botei um voo longo aqui, eu não tô querendo abandonar por causa, né? Pra daí já vai acumulando pra conquista, né? Pras conquistas de horas de voo. Tô só no Cesninha. Cesninha, ó. Ó a lua. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Tamo no Japão, nem sei onde é que eu tô no Japão aqui. Eu tô com essa sneak. Peixinha. Vamos lá pro Monte Fuji. Você dá pra cantor? Ah, pra cantor, caminhoneiro. Não nega nada. Vamos alinhar o avião aqui? Vamos alinhar o avião. Isso. Alinhar o avião. Alinhar o avião. Vamos lá pra moto. É só ir reto, né? Ai, que você. Aqui tem umas empresinhas aqui. O que tem três pontinhos? Ah, olha quanto mundo. Olha quanto japonês por metro quadrado, rapaz. Tudo fabricando Nintendinho. Olha, tudo fabricando Nintendinho. Piada inteligente. Você está na live errada. É bom que você ganha milhas. Milhas? Milhas? Milhas. Milho? Não me lembro de ter comido milho. Uma vez eu fui no shopping center, sentei lá. Um amigo meu entrou no outro banheiro. Eu falei, vou zoar. Daí comecei... Nem tava cagando, só sentei lá, mijei. E o meu amigo dando risada. Mas eu tava fingindo, ó, não tava cagando. Aí de repente eu dou um berro. Milho? Não lembro de ter comido milho. Isso é um vermelhão. Vergonhado. Olha a ponta, rapaz. Depois eu vou dar like GTA e entrar embaixo da ponta. Ajustar indicador de curso. E agora onde é que a gente... Beleza, irmão. Azaka. Passamos em Azaka agora. Azaka. Azaka, Azaka. Ah não, Kazaka, Azaka, Azaka é no esporte, né? Aqui é o Azaka. Vamos direitar aqui o avião. Ele tá fora do esquadro, é. Muito emocionante, muito emocionante. Vamos aumentar a potência do avião aqui pra ver se ele vai mais rápido. Pô, meus 2.500 pés aqui. Pô, saudade de correr uma Fórmula 1, hein, Arthur? Saudade de correr uma Fórmula 1. Tem neve nesse jogo? Sim, se você for no lugar que tem neve, tem neve. Fazer uma. Ir lá no Himalaia. Vamos no Himalaia lá, vai dar. No Himalaia, na Sibéria lá, viu o Eurico Miranda. É, vamos no Monte Fuji ali, mas eu acho que agora lá é verão, né? Não é? Não é inverno lá agora, né?
Tica. Será que saiu a Fórmula 1 21 em agosto no Game Pass? Cara, eu acho que vai. Ele tá saindo umas promoções muito, muito baratas. Ele tá muito barato. Ele tá muito barato. A versão aquela Schumacher, cara, entra em promoção por 50 quando tá. Então vai. Logo, logo entra. Eu acho que já ia entrar, sabe por quê? Porque como lançou o 21, né? Então, pô, jeito 20 aí já pro pessoal jogar o 20, ficar animado, comprar o 21, fazer aquele chamarisco, né? Mas, né? Não é FIFA, né? Se fosse FIFA, que nem o FIFA lança, vai lançar o novo e já entra o anterior no EA, no EX, né? Então é. O problema é que agora é a coisa comprou a Codemaster, né? Agora não dei fudeu, não dei fudeu. Vamos ver. Tá com jeito, cara. Quando o jogo entra muitas vezes em promoções, assim, a edição full, a edição normal, entra várias vezes seguidas, toda semana entra em promoção. É porque vai entrar no Game Pass ou vai ser dado um Gold, alguma coisa assim. A Gold eu acho difícil dar um famoso, mas no Game Pass, né? Quando sair, a gente marca um dia diferente, sabe, pra você jogar também. Beleza, né? Quando for sair, se for marcar, é só avisar lá no grupo, sempre olho lá. Quando for jogar lá, aviso que a gente já. Um dia que não tiver boteco também, daí eu aviso. De, não vai ter podcast esse fim de semana. Dá pra jogar, daí eu aviso. Mas normalmente tem todo sábado. Tá? Aeroporto de Chofu. Aqui é qual é o nome da cidade? Nishitokyo. Nishitokyo. Nishitokyo, né? Nishitokyo. Ali é Torre. Ali é Higashikurume. Higashikurume. Oh. Como é que você mora? Origurashikurume. Não, desculpa. Desculpa. É que tem dois. O meu japonês ele tá um pouco enferrujado porque eu não tô praticando muito. Mas é que essa parte aqui é uma parte do sul do Japão. Então eles falam mais aberto, né? É Chichuronihumi, Chichuronihumi. Se fosse do norte, seria um japonês mais puxado, com sotaque mais forte. Nishirutikumi! É, tem essa diferença do sul do Japão pro norte do Japão. Então tem essa diferença. No sul é mais, né? Chichuronihumi! Ah, no norte não, no norte parece que eles estão cagando. Nishirunikumi! Então é essa diferença. Desculpe por ter errado na hora de pronunciar o show japonês. Eu tô um pouco enferrujado, meu japonês. Eu tô praticando mais o mandarim, então tá complicado. E o homem entendendo tudo. É. Aqui é cultura, a live é cultura. Pô, esse aeroporto não chega nunca, cacete. Puta que pariu. Vou dar um. Fazer uma de kamikaze daqui a pouco aqui. Seu Jontinha, se você vê o pack de sons que eu tô preparando pra botar aí na live, se você vê o pack de sons que eu tô preparando, rapaz, vai dar muito show. Vai dar muito show. Aeroporto de Chachikawa. À direita, isso aí, ó. Ui, ai, ui. Cuidado com os direitos autorais. Não, mas não é música, não é música. Não é música e nada assim tão, né, de comum do internet. Tipo, vai colocar a foto da bunda. Deixa eu ver se eu acho um áudio aqui, quer ver? Cadê os áudios? Deixa eu ver, cadê os áudios? Cadê os áudios? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver os áudios. Som lives aqui, ó. Som live. Quer ver? Ah, cadê? Quer ver? Deixa eu botar pra tocar aqui. É com isso aqui que querem que a gente debata? Escutou? Viu? Quer ver? Ó.
deixa eu ver aqui, peraí que deixa eu ver o outro aqui. Mas tem um monte aqui, deixa eu ver se... Vai chupar eu! Esse aí no boteco vai ser bom, esse vai ser bom. Vamos parar com a guerra de consoles, porque ninguém aguenta mais? Digo, calma. Mas acho que tem até vinheta, rapaz, acho que é pouca coisa. Tem até vinheta, rapaz, acho que é pouca bosta. Vamos botar de novo, vou até botar de novo isso aqui depois. Acho que é pouca bosta, tem até vinheta, rapaz. Direto do Menescal, rapaz. Digo, calma. Vai chupar eu! Diga o pão, mamá. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem uma música. The Last of Us! The Last of Us! É com isso? Aqui, ó, olha essa aqui é boa! Sabe? E deixou a gente aqui! Sem nada! Vou voltar de novo. Sabe? E deixou a gente aqui. Sem nada. Sem nada. Esse aqui também, esse aqui é muito bom. Caladinho que eu vou dizer. Safado, cachorro. Pilantra, safada, vagabunda. Vai jogar, caralho. Senta na porra do controle e fala, ó. Pilantra, safada, vagabunda. Tu tá cego, filha da puta. Tu não viu que eu errei, não? Botei embaixo falando que eu errei o nome, meu caralho. Pilantra, safada, vagabunda. Arranjei meu pó de gravata, se eu tivesse. Não pode desenhar pinto. Pilantra, safada, vagabunda. Vai tomar no cu, Danilo. Vai chupar um canavial de rola, bem veiúda, com a cabeça bem roxa. Essa é muito boa, essa é muito boa. Tem o Arnaldo DK aqui também, quer ver? Prepara. Debochada, tinha que ser carioca. Mas daí é só pra baixo. Daí é só pra baixo. Em breve, sonzinhos, a partir do dia primeiro, hein? Melhor que a música original, com certeza. Começar em August 1st, beleza, irmão? Aeroporto de Taxicala. Vamos lá, cara, não tem como chegar, temos a aula, começa às 7h30 a aula da faculdade, vamos lá, tem até 7h30 pra chegar no aeroporto lá. Faltam sei lá quantos metros que falta lá o Tupiniquim. Começando. Vou deixar o controle parado aqui, não vai cair, vamos ficar com o controle parado. Vamos falar da família, como é que vai? Tudo tranquilo aí, como é que tá com isso? Pessoas. Olha, o Twitter me manda uma notificação. Hoje em videogames, veja, PlayStation terá um grande... Até no Twitter, eles querem. Como está a experiência com o Series S? Tá top. Top pra caralho. Não, tô pilotando mais não. Eu só deixei parado porque, né, já tá nivelado, faz acelerando. Cara, o Series, o que eu mais tô gostando é o Quick Resume, cara. Quick Resume é uma coisa sensacional. Sensacional, meu querido. Eu tô jogando um joguinho ali de madrugada, ali, de noitezinha ali, meia-noite, uma hora, pá. Cansei de jogar. Desligo o videogame, pá. Durmo, vou trabalhar. Volto, chego em casa 3 da tarde, pai tal, 3 e pouquinho, ligo o videogame. Quick resume ali no joguinho. Clico, volto da onde parou, cara. Sem precisar carregar nada, só clica no botãozinho ali, 3 segundos você continua da onde parou. Mesmo desligando o videogame. É sensacional, rapaz. Eu não perco nem mais tempo pra carregar com o load. O load já é rápido. E com o quick resume ainda, puta que pariu. E agora também tá saindo jogos stack de Xbox One e Series S. O jogo 1000G fácil, por exemplo, da Sometimes U e alguns outros que nem vai ter da Chitilion, eles lançaram jogos fáceis de 1000G para Xbox One. Eles estão lançando os stacks para Xbox Series S, ou seja, um jogo a mais com lista de conquistas separada. Ou seja, eu vou conseguir fazer mais conquistas ainda.
Volta a instalar 5 ratalacas, exatamente. Não, ratalaca não tem que resumir. Isso aí é bom pra força, cara. O Fifinho, eu deixo lá no Proclames, desligo. No outro dia entra no Proclames, já tá lá, no lobby já. Já tá lá no lobby, é só entrar no time. Cara, muito da hora, muito da hora. Muito da hora. Fiz isso disso na minha vida também. Odeio o loading dele. Não, cara, é muito. Nossa, isso é outro patamar, cara. É, o loading dele, o Fifinho. Eu tenho o FIFA aqui, eu tenho a versão de Xbox One. E a versão de Series S e X, né? Que estão instalados das duas versões, né? O do Xbox One, ele não é tão rápido quanto o do Series S é mais rápido. Mas a versão do Xbox One, comparada com ele no Xbox One, é 2-3 vezes mais rápido pra carregar. Muito mais rápido. Muito mais rápido. Os load de rede. Ah, outra coisa também. No Xbox One, o Xbox One ele não ia no talo para ele pegava ali 60% da banda da internet para baixar. O Series S vai no talo, cara. De madrugada é 300 mega de download. Então vai no talo de madrugada pra baixar. É porque daí de madrugada não tem muita gente ninguém usando, né? O PC não tá ligado, daí o pessoal que usa aqui outro computador, celular, ninguém tá usando. Aqui desde madrugada que tá praticamente só eu aqui, 300 mega no talo baixando, cara. Muito. Nossa, vai estourando. Baixa rapidinho. Isso é muito bom. Forza Horizon 5 promete, sim. Ah, esse é o motivo. É o Flight Simulator e o Forza 5 que fizeram eu pegar o Series S. Tá aí, o Forza, o Flight Simulator e o Forza. O Flight eu já enjoei, já não vou jogar mais. Não, tô brincando. O Forza, o cara tá. O Forza, puta que pariu. Forza tem. Você tá com o Series S, né? Assim o S. Vou tentar pegar esse. Beleza, não, ou se quiser depois, Arthur, quiser com. Manda mensagem pra mim lá que eu tenho. Manda mensagem pra mim. Vou na conversa. Se for pegar mesmo. Eu estou com uma de 500 mega. Acho que vou ter que me render. É, Juntinho. Mas você é PCzista, compra uma RTX, ô Juntinho. RTX. Comprar na loja do Mauro. No Mauro Top. Comprei num dia, era umas 7 horas da noite. Comprei. No outro dia, à tarde, ele postou. No outro dia, meio-dia, tá ligado. Muito rápido. Só chamar o Brams. Chama o Brams lá. Que eu não sei o preço, tem que conversar com ele. Tem que conversar com ele lá. E tem umas versões boas lá, que nem chegou também, e eles fazem um bundle, às vezes eles mandam 2-3 jogos junto, eles mandam 2-3 jogos junto. Ele tem o console do Tiff também, top, nossa, do Halo, ele tem, nossa, e ele tem um do Naruto também, os controles personalizados, só que não é com aquelas skins, tá, é pintado, é o controle pintado e videogame pintado também, se quiser, é umas versões também diferentes do Series S também. Tem essa cara que é um pouquinho mais cara por causa que tem a pintura, tem essas coisas. Ganha um copo de presente, exatamente. Ganha um copo do. O filho da puta do Brames, que foi me ver, me enviou um copo do God of War, aquele filho da puta. Né? Mandando um copo do God of War, ele mandou, ó, pra você ser um pai melhor. Eu falei, ah, vai lavar as tetas com que estuda. Ah, pelo amor de Deus. Vou ver isso aí aqui. Manda mensagem depois pra mim também, gente, daí eu te passo. Mas na loja do Maurão é sucesso. Como troca os pontos daqui para o Stream Elemental? Tem um resgate ali, ó. Tem um resgate ali, ô Cleison. E é troca chupetinhas. 5 mil. Tá? A partir daí amanhã, que vai ser os últimos dias. Mas daí eu vou fazer um de 1.000 e 2.000. Eu vou fazer agora. Vou fazer um de 1.000 agora. Pera aí, eu vou fazer um de 1.000 agora, ao vivo aqui. Vou fazer um de 1.000 aqui. Deve ser resgate. Um de 1.000 e 2.000. Troca chupetas. 1.000. Acabei de criar aí, ó. Troca chupetas. 1.000. É de 1.000. Se tiver 1.000 e quiser trocar. Ó, o Cleiço, Cleiço. Ao vivo. Só quem sabe é troca chupeta ao vivo, galera. Eita, bicho. Cleison. Cleison, né? Cleison. Underline Davi. 10 mil. Você trocou duas vezes, né? 10 mil. Vou dar 10 mil e 1 pra você ficar quebrado. Só pra dar o seu toque. Pra eu ter um toque. Quer dizer, só pra ficar quebrado. 10 mil e 1. 10 mil e 1 utilidades.
Como você tinha 2.000 e pouco lá? Cadê meus 10k? Mas você não tá? Você não pegou os teus lá, gente? Não foi lá que você deu sub lá? Vamos ver aqui. Porra, só 97 mil, gente. Quando é o prazo do. Pra até dia 31. É 31, esse mês vai a 31, né? Vai, é 31, até dia 31. Até domingo, vamos dizer, até domingo. Vou dar um dia a mais, até domingo. Daí domingo eu vou editar, daí eu, até domingo você tem pra trocar as chupetinhas daqui da Twitch pro Swing Elements. Depois não troca mais, fica só pra vocês aí, daí usar pros sons aí que eu vou colocar. Aí fica pro sonzeta. 97.661 aí, você acha que é pouca bosta? É muita bosta. Eu quero ver depois, eu vou verificar o negócio do Swing Elements lá, que tem uns minigames. Ele tem uns minigames assim que você pode apostar chupitinho com os outros, as moedas. Você pode apostar, tipo, o Juntinho dá 1.000 e o Vinicinho dá 1.000. Daí tem um tipo um pedra, papel, tesoura, sabe? Daí você escolhe uma coisa, daí aquele que ganhar leva tudo, entendeu? Tem essa jogada, tem roleta, tem quem tirar o um número maior, tem vários joguinhos lá. Depois eu vou configurar isso pra ver como é que funciona isso aí. Daí vocês podem ficar brigando por chupitinhas, né? Vai roubar as chupitinhas todo mundo. Vai virar o boteco do Diegão com roletas caça-níquel aqui, vai virar, é. Daqui a pouco vem a maquininha das bruxinhas, aquela do capetinho, sabe? Do capetinho, né? Máquina de bruxinha, cara, que você tinha que tirar 3 capetinhas vermelhas pra ganhar um dinheirão. Pô, eu vou ficar aqui até amanhã aqui com essa coisa aqui. Volta aqui, vai ser agora, vamos fazer o walk, é o podcast do Diegão. Enquanto o avião chega lá, nós vamos fazer o podcast. 2 horas de podcast, o avião chega lá, cara. Isso aí vai ser da nada, eu vou verificar depois como é que funciona mesmo, porque os comandos é tudo em inglês, isso é que eu tava pensando, se tivesse como mudar os comandos pra ser em português, ficaria melhor. Por exemplo, tem um desafio lá da bola 8, só que daí você tem que estar eggs fall, entendeu? Essas coisas assim, daí eu... As moedas mais babadas da Twitch, exatamente. Esse jogo é muito bom, só assim pra você interagir com o chat. Porra, que me calúnia, calúnia, denúncia! Tô sendo caluniado, estão me atacando no Twitter, estão me atacando no chat. Estão me atacando no chat. Ah, lavar as tetas com que suco. Ó o morro, vamos passar os morros. Imagina os caras morarem ali no pé do morro. Vou comprar minha casinha no alto do cerrado. Ó a estrada ali, passa no meio do mato. Tem uma música que é assim, né? Quer ver? Tem uma... Vai ter a Rito Moleque canta essa música. A música da Rosinha. Depois ele barra no mouse e mostra que está em um vídeo do YouTube. Interessante, né? Tem essa assim, ó. Quer ver? Vou comprar uma casinha lá no alto do cerrado, mas eu só levo a Rosinha depois que tiver tudo acabado. Tem fios pra todo lado, só falta eletricidade, mas não demora muito. Vem junto com a cidade. Daí eu vendo essa merda, encho o cu de dinheiro. A Rosinha que se foda, eu vou morar no puteiro. É, viu? Grande música. Ó, ó os tios lá. Olha que loucura morar ali. Aí eu vendo essa merda, me ficou de dinheiro. Ó, oh, Cleiton pegou um gift cardzão de 5. Ah, beleza, irmão. Grande Cleiton. Tinha mais gift card, né? Mas teve uma pessoa lá que rapou tudo, né? Não vou dizer quem. Preciso dizer quem, ô Vinicinho? Posso falar, Vinicinho, quem é que raspou o gift card tudo? Olha o que eu tô zoando, é pra resgatar, quem resgata, resgata. Quem pegou? Eu não lembro, não lembro. Eu botei um gift de 10 e 3 de 5, eu botei lá. Tinha só um de 5. Eu não lembro. Ban. Será que eu vou conseguir passar isso aqui?
Será que vai dar altura? Será que vai dar altura isso aqui? Não vai dar altura não, hein? Tem que contornar daqui a pouco essa bola assim. Vai bater. Só que falta fazer o voo desse aqui pra bater. Aí a venda essa merda. Enche o cu de dinheiro. Arrasinha que se for. Não, vai dar. Vai dar. Não vai dar. Eu não jogo mais. Quem lembra do Neto? Vai dar. Vai dar. Não vai dar. Vocês vão perder pro Palmeiras. Seven boys. Ixi, olha a árvore. Vai bater na árvore. Vai bater na árvore. Sobe, sobe. Sobe. Ah, passou, passou do ladinho. Chegou a tremer aqui o controle. Chegou a tremer o controle. Chegou a tremer. Vou ter que fazer um desvio aqui. Um leve desvio. Tem que fazer um leve desvio. Olha lá a neve, olha lá. Olha lá a neve lá. Vocês queriam neve lá? Pra onde fuge lá? É muita emoção. Eu tô emocionado com a The Last of Us. Me diz onde é que eu vou. Me diz se The Last of Us te emociona desse jeito. Só que eu fiquei tenso agora. Ia bater mesmo. Bateu por pouco. Aí eu vendo essa merda. E ele chegou, acho que o limite é de 5 mil que chega, né? Aí eu vendo essa merda. Muito emoção, muito emoção. Ó. R$17,00, né? O legal é que você vê o lugar e poder ir lá, exatamente. É da hora, muito da hora. Né? Da hora. Mas claro que o legal é você ver os lugares conhecidos, que nem as primeiras vezes ali eu fiz da minha cidade, fiz onde eu morava. Mas agora, assim, imagina você ir num lugar tipo Torre Eiffel, que você vê a Torre Eiffel, Estátua da Liberdade, Muralha da China, imagina você pegar uma coisa da Muralha da China, atravessar a Muralha da China. Eu não vi o mar ainda, eu queria fazer um voo depois transatlântico, assim, que você atravessa o mar, deve ser da hora. Cara. Aí eu vendo essa merda, encho o cu de dinheiro. A gente se foda. Eu vou morar no puteiro. Tchadjã. Ó, tio. Eu tenho aula daqui a pouco. Vamos acelerar aí. Eu vendo esta merda. Mas eu vi as notinhas. Mas e as notinhas? Ai, eu gato. Notinhas. Eu quero notinhas. Toma aí, Flight Simulator. Nota 92. Mais do que Last of Us. Não, mas veja bem, Flight Simulator não é jogo, é simulador. Então o Gran Turismo também não é jogo, é simulador, aquela bosta lá. É? Tá quase, estamos chegando. Mas eu vou botar um ensino mais longo, pra ver se... Aí eu vendo esta merda, encho o cu de dinheiro. Só morro.
Cara, se cair um avião aí, se eu tiver sobrevivente, nunca mais acha, mano. Olha o tamanho disso aqui. Cara, cai um avião aqui, ó. O cara sobrevive. Tipo o dos Andes lá que caiu, ou da Chapecoense que sobreviveu umas pessoas. Cara, você cair aqui, cara, até eles te achar aqui, mano. Não deve ter sinal de celular, não deve ter nada, mano. Imagina até você achar aqui. No meio disso aqui, imagina. Olha, cidade de Milo. Olha que eu já passei a cidade faz tempo. E não tem ninguém. Imagina até você achar isso aqui. Tem conquista esse jogo, se botei, tem conquista. Se tem conquista, é jogo. Boa, Vinizinho, boa definição. Se tem conquista, é jogo. Exatamente. Imagina se a pessoa se perder, caiu o avião, se perder aqui, já era, nunca mais acha. A não ser se for Bear Grylls daí, sobrevivência, pá. Dá pra desovar uns corvos tranquilamente. Tranquilamente. Cara, eu acho que eu fiz cagada no aeroporto. Eu botei o aeroporto que é depois do morro. Eu vou ter que contornar o morro e pousar. Uau, outra coisa que eu vou pegar também depois, não hoje, né, mas outro dia, a hora que for jogar isso aqui, tem o, como é, os piores aeroportos do mundo, tem aqui, que é os mais difíceis de pousar, coisa assim, tem ilha, beira de estrada, assim, que você tem que fazer, daí eu vou pegar esses aeroportos, pegar um nome e tentar pousar neles pra ver se vai. Ah, tem uma vilarejo ali na frente, agora. Não é tão distante, né? Mas mesmo assim, deve ser longe pra caralho. Ah, tem um vilarejo ali, ó. Olha que visão bonita do jogo, né? Visão bonita. Ah, o Vinicinho gostou da figurinha do Itch? Gostou da figurinha do Itch? Onde você está agora? Eu tô aqui em casa, cara. Eu tô aqui. Aqui é Japão. Tô chegando perto do Monte Fuji. Fuji. A figurinha foi boa, aquela figurinha, né? Ah, isso dá uma figurinha boa, hein? Ó. Lago Yamanaka. Cara, eu vou ter que contornar o Monte Fuji, cara, porque eu não vou conseguir passar por cima dele. Será que eu vou conseguir subir? Vou ir subindo aos poucos aqui. Ele não vai mais, tá em 5.500 e já tá quase em stall já. Ele não vai mais que isso. Não sobe, né? Tá perdendo velocidade. Parece que não vai ter nada a aparecer. Exatamente. Esse é o Stonks da figurinha. Por isso que ela é boa. Parece que não vai ter nada. Quando você vê, tchablá, aparece ali de baixo assim, vai subir. É, então essa é boa. Essa que é boa. Moleque com catarrão ali em cima. Né? Isso é antigo. Nossa, cara, tudo pequeno. O Monte Fuji, se não me engano, ele tem uns 8 ou 9 mil metros de altura. Então eu vou ter que ir a mais de 8 mil metros pra conseguir passar por ele. Eu queria passar por cima pra ver ele, mas é difícil, tem que subir muito. Já tô subindo faz tempo já pra ver se eu consigo pegar. Acho que o aviãozinho nem aguenta isso aqui. Será que tem umas bandeirinhas aí do pessoal que escalou? Ah, eu não vou conseguir passar por cima. Mas queria passar por cima pra ver.
Dá pra ir na Coreia do Norte? Dá. Dá pra ir em qualquer lugar do mundo. Ó, quase 7.000 metros. Não, 6.000, 7.000 metros. 7.000 metros, mas eu não vou conseguir passar em cima. Ele é muito grande. Cara, será que é em cima do morro que eu vou pousar? Eu acho que eu vou pousar no Monte Fuji, cara. Ah, cratera. Eu vou pousar no Monte Fuji mesmo. Não vai dar bom. Não vai dar bom. Impossível dar bom isso. Tem meia hora ainda até a aula. Cara, é em cima do morro que eu vou pousar, cara. Agora que eu vi ele aí, em cima do morro. Vou pousar em cima do Monte Fuji. É um vulcão. Vulcão. Só que eu acho que ele tá inativo. Pra que estudar, né? Estudar não dá Gamerscore. Pior que aquela aula inaugural que eles fazem, né? Falar sobre semestre, entendeu? É as bastinhas, né? Ó, quase 8 mil pés, tô 7.700. O Monte Fuji. É Fuji? Fuji? Sei lá como é que é, Fuji Filme, sei lá. É, ele tem acho que 9.900, uma coisa assim, ele é alto pra cacete. Ele é tão alto quanto o Everest. Na toa que tem neve em cima, né? Eu tô a 8 mil metros de altura. Pra no final não ter aula e sair cedo, exatamente. Vê a aula e deixa no piloto automático pra adicionar horas de jogo. Eu acho que não dá, né? Acho que não dá. 8 mil metros eu tô. Eu tô 8 mil metros, cara. Eu não tô nem perto do pico do negócio. Olha, pra vocês verem como o bagulho é alto. E eu acho que pra pousar eu vou ter que subir mais, cara. Olha onde é que é o negócio de pousar. Eu vou ter que subir mais. Tem que subir muito mais. Salve, Ryan! Grande, salve. Vai ser presencial a aula? Não. Por enquanto. Parece que em setembro vai voltar a ser presencial. Obrigatório. Mas ainda pode ser online. Cara, será que eu vou conseguir pousar ali, cara? Em cima? Tem que subir mais. Te dei o meu Prime e não notificou. Porque dá um F5 na página aí, se você tiver no navegador. Dá um F5 que deve aparecer a mensagem. Daí você tem que mandar a mensagem pra aparecer. Mas eu agradeço. Obrigado, mano, pela moral aí. O Twitch ele é bugado. Você tem que dar um F5 na página e que vai aparecer pra você mandar a mensagem. Aí, agora sim, agora sim. Mas obrigado. Valeu pela moral, mano. Muito obrigado pelo subprime. É, você acha que é pouca bosta, velho? Muita bosta, grande Ryan. Valeu pela moral, hein, mano. Tudo tranquilo? Estamos jogando um Flight Simulator aí, novo lançamento da Microsoft. Será que eu vou conseguir pousar ali, cara? Eu não tô conseguindo nem ver a pista direito. Olha um monte de Fiji, né? Cara, eu tô quase 9 mil pés de altura, cara, e não tô em cima do morro. Fica financiando esse canal de channel que terminou, exato. Vocês são muito... Tô financiando. Cara, eu acho que eu não vou conseguir passar ali, mano. Eu não sei se eu vou conseguir passar. Olha a altura que eu tô... Não, ali eu passo. Mas onde é que é o aeroporto? Será que o aeroporto já é na descida, assim, você tem que ir segurando? Eu não tô conseguindo ver a pista. Onde é que é a pista disso aqui? Mas nem a pau, Juvenal! Nem a pau eu consigo pousar aqui! Mas nem a pau! Nem a pau, olha aqui onde é que é! Mas onde é que eu vou pousar aqui? Alpha, Sierra, X-ray, Golf, Sierra, Tokyo, Center, altimeter,
Não, olha, cadê a pizza aqui? Pizza só se for aqui. Só se for a pista aqui dentro do... Oh, tem uma casinha aí no meio, né? Só se for a pista do... Esse é o cara que queria jogar? Ainda bem que é só um jogo, senão tava... Não, já tava... tava tudo já... Onde é que é a pista, cara? Será que é lá em cima? Vamos continuar subindo. Deixa eu fazer a volta aqui. Tem que continuar subindo aqui. Será que é lá em cima? Como é que vai pousar ali, cara? Tá louco? Nem de paraquedas eu consigo pular ali. FB mandou mensagem depois da pergunta. Vou contornar um morro aqui pra eu tentar ir lá de novo, vou tentar pousar ali. Mas duvido muito que eu vou conseguir pousar ali, duvido muito. Será que não é em cima lá? Ah, e se botar piloto automático? Vou meter o piloto automático aqui. Só pra ver como que ele vai fazer. Nossa, tô com quase 10 mil de altura. Eu vou dar mais uma volta ali, Vini. Daí depois eu vou ver isso. Só pra ver como é que ele vai fazer isso aí. Mas não é bem. Meter também, né? Tem que ter algum carro. Dez mil de altura eu tô. 10 mil pés. O aviãozinho daqui a pouco vai crachar o aviãozinho. Da pressão, né? Porque tem a pressão atmosférica, né? Vai rarefeito, essas paradas. E olha, não tô nem perto do pico. Só o cume interessa, entendeu? O cume do Monte Fuji. Monte Fuji, ó. Vai bater aí, ó. Tô... O nome do aeroporto é Custa. É porque deve custar pra pousar ali. Ah, tem uma cidade aqui, deve ser aqui pelos que os caras sobem, ó. Eles vão por zona, né? Eles, num dia eles escalam tal parte, no outro dia tal parte, deve ir por aqui, ó. Deve ser a parte, tem até hotel, rapaz, você acha que é pra capôs? Vai bater, vai bater, vai bater, vai bater, não vai. Não, não vai, não vai bater. Só atravessou a casa. Será que agora eu consigo pousar nessa volta aqui? Vamos tentar pousar aqui, se foda. Bateu, bateu. Eita! Não, não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar, mano. Olha, recolhe os flaps. Recolhe os flaps que não vai dar. Acelera. Acelera que não deu.
Acelera que não deu. Acelera que não deu, cara. Como é que vai pousar aqui, cara? Um negócio desse. Antistall, acelera aí, acelera, acelera aqui. Ninguém viu, ninguém viu, só deu uma quicada. Igual aquela menina lá que não conhece. Deu uma quicada. Agora nós vai daqui pra lá. Agora nós vai daqui pra lá. Desliga o motor. Desliga o motor. Desliga o motor. Aciona os flaps. Os flaps. Ei, capotou. Capotou, ninguém viu. Olha aí. Olha, corre. Quem disse que eu não consegui pousar? Quem disse que eu não consegui pousar? Fala agora que eu não pousei. Fala agora. Eu não falei que eu ia pousar com a roda, mas eu pousei. Eu não falei que eu ia pousar com a roda, mas tá aí. Clipe isso aí. Que pouso maravilhoso. Sem poder que eu explodi, velho. Satana, agora como é que faz pra sair disso aí? Eu não sei. Agora como é que faz pra sair? Eu não sei. Mas eu pousei, pô. Era pra pousar na cratera? Pousei. Ó, o piloto automático tá tentando até fazer sair ali, mas não vai conseguir. Não vai conseguir. Piloto formado pelo EAD. É, viu? Você acha que é pouca bosta? Oh, o piloto automático tentando sair. Tá deslizando. Tá deslizando, tá descendo. Tá deslizando. Cara, mas cadê a pista aqui? Não tem lugar pra pousar nisso aqui, cara. Isso aqui é o aeroporto que era pra pousar aqui. Só se for subterrâneo aqui, tem que entrar por um túnel pra conseguir pousar nisso aqui. É foda. Mas é isso aí, pessoal. Então é isso aí. Esse é o nosso. Esse aqui é o resumo do nosso Flight Simulator. É assim que você pousa um avião, viu? Beleza, irmão? Vamos lá, que daqui a pouco tem aulinha, beleza? Vamos dar uma ride pra alguém? Amanhã nós voltamos. Conta live nesse vídeo de channel. Beleza, irmão? Olha a carinha dele. Eu tirei um print. Novos preços com inscrições mais baixos no Brasil. O Meno tá on? A pergunta dele. Vamos ver quem é que tá on aqui. Curiosamente, o Meno não tá on. Barra hard. Um grande piloto. Depois vou baixar isso aí, vou postar lá. É um bom grande piloto. Beleza? Vou dar uma ride lá pro Cheiroso. Dá uma ride lá pro Cheiroso. Se chegar lá com a ride do beleza, irmão, pro Cheiroso. E agora ele tá viciado de Red Dead Redemption, chá. Beleza, irmãos? Amanhã nós volta com mais alguma live nesse humilde channel. Amanhã é Fifinha, acho que combinamos jogar um Fifinha. Amanhã nós vamos jogar um Pro Clubs. Amanhã é o bonde das bibas, cara. Bonde das bibas de volta na sua televisão. Só que não, é na tela do Twitch. Tamo junto aí, pessoal. Beleza, irmão? Olha isso. Valeu, Diego Palma, muito obrigado, velho, pela raid. Sejam todos bem-vindos. Solicitação mensal do reward, nunca tinha jogado GTA. Nem vou voltar. Salve, Juntinha! Salve, meu povo! E aí? Sejam todos bem-vindos. Valeu, Diego. Qual é aquele maluco ali? Ai! Ah, ele tá no bar.
que eu fiz? Matei ele? Ah, deu um tiro na perna. Você matou o Ramon Cortez. Ah, pelo amor de Deus, jogo. Eu matei, eu tirei na perna. Qual foi do bagulho? É, tamo aqui no simulador de cavalo. Você não tava no simulador de aviãozinho? Vocês não estavam sobrevoando o cara Picuíba? Aí quando pousa é assim, ó. Tchau. Siga a turma do Ziboca nas redes sociais. Porra. Siga a turma do Chibó. Pode ser que o Seth falando. Ele sempre faz propaganda da turma do Chiboca. Olha lá em cima, safado. Isso aí, tchau. Aqui, ó. Detei. Tchau. Para de ficar indo na frente, pô. E fora, aí sim. Segue aí, pô. Esse jogo é pra se emocionar. É, no entanto, não chega a ser um Last of Us. Entendeu? Você não passa gelo na mãozinha. Você não aprende a ser um pai melhor. Mas dá pra dar uma jogadinha. Caralho, tiro passando, mané. Caralho. Ô, louco, tu só vê os traçantes passando assim. Parece até que você tá em São Rafael, tá ligado? Só ouve os pou, faz tchum, tchum. Fala, caralho, eu tô em Cidade Tiradentes? Que tá acontecendo aqui? Mas não. Ah, o maluco correndo lá, velho. Porra. Ah, não. Volta. Aqui do lado. Come a sardinha. Isso. Boa. Chamou ele? Ah. O que eu fiz? Ramon Cortez fugiu. Tá, eu tenho que... Tenho que conseguir ir atrás dele. Sem matar ele. Será que você dá um tiro na perna dele ali? Tá, eu não vou descer pelo vale.
Será que não dá pra ir? Tony até sé. Porra, sede. Dimitros, o membro da gangue na praia. Ah, ela morreu. E o outro fugiu. Cara! A mão corta explodiu. Tiro no joelho é pegar no laço. Não tem como chegar lá rápido o suficiente. Pera aí. Tive uma ideia. Vamos ver se dá certo. Dá pra... Tem adaptação pra cadeirante? Então. Vou procurar aqui. Eu sei que eu descobri um Red Dead pra cadeirante. Não dá pra deixar ela. A gente dá mole de deixar ela, dá merda, tá vendo? Ah, vamos tentar do jeito que o jogo quer que a gente faça. Indo junto com a SED e matando os caras. Vamos lá. A merda é... Eu não queria essa arma aqui. Queria um rifle padrão. Cadê meu cavalo? Tá na frente? Esse cara? O outro. Cadê? Cadê? Bora. O Red Eye já foi pro barralo já. The Bastard. Vambora. Vambora. Vai.